obrigada pela presença de vocês. Essa discussão é fundamental, não só nesse espaço da universidade, mas nos espaços das escolas, né, em todos os cotidianos escolares. Esse ciclo de debates, ele pretende ampliar a conversa sobre a Base Nacional Curricular Comum. Esse é o nosso segundo encontro, onde nós vamos discutir linguagens e alfabetização. Meu nome é Sandra, sou professora do curso de licenciatura em Educação do Campo dessa universidade, do Departamento de Teorias e Práticas Educacionais, e venho coordenando uma comissão que discute permanentemente as políticas de avaliação nacional, né? A princípio e municipal. Essa comissão é formada por pessoas de todos os departamentos do Centro de Educação. Do departamento do DETEP, a gente tem a professora Tânia Delboni, eu e a Maria Hermínia. Tânia, levanta sua mão que você está presente. E a Maria Hermínia hoje não pôde vir, mas nos próximos encontros ela vai estar aí com a gente. Do DEPES, a gente tem como parte da comissão a professora Marlene Carraro e a professora Gessiane, cadê Gessiane? E a professora Patrícia Rufino. Do Departamento de Linguagens, por acaso o tema hoje é linguagens, é uma das duas palestrantes, a professora Renata Simões, que faz parte da comissão, e a professora Regina Godinho. Então, essa comissão, desde o período passado, que a gente vem problematizando essa questão da Base Nacional Curricular Comum aqui no Centro de Educação, enviamos pareceres para o MEC quando nos solicitou, né, de todas as instituições que participassem desse processo, e a gente viu a necessidade de abrir essa conversa para a comunidade. A gente precisa conversar, conversar e conversar, né, sobre essa política e tantas outras que vem aí formatando, modelizando, padronizando. É claro que tem válvulas de escapes, né? É claro que existem burlas e artimanhas, né? E saberes, fazeres que vão sendo construídos nesses processos. E também necessidade de algumas diretrizes, vamos dizer assim, né? A gente precisa, sim, de algumas diretrizes. Mas a conversa é essa, né? O que é currículo? A gente volta a pensar o que é currículo, para que serve o currículo. Então, esses encontros têm sido para a gente dialogar. Eu convidaria, então, para compor a mesa, inicialmente a professora Tânia Mara Delboni, que vai ser a mediadora desse encontro. A professora Cláudia Mendes Gorontijo, que é diretora do Centro de Educação e hoje será uma das nossas palestrantes. A professora Renata Simões, que é professora do Departamento de Linguagens e também professora do curso de Educação do Campo. Mayra Guiar, que é professora do DETAM e do Centro de Educação. E a professora Regina Godinho, que é professora do Departamento de Linguagens aqui do Centro de Educação. Bom dia a todos e todas. Vamos dar início, então, ao nosso ciclo de debates, hoje, com a temática Base Nacional Curricular Comum, Linguagens e Alfabetização. Cada membro da mesa terá 15 minutos de fala. Ao final, nós abriremos para uma conversa. Em primeiro lugar, eu gostaria de cumprimentar a comissão que tem organizado esse trabalho. É um momento ideal para fazer essa discussão, porque o MEC, apesar dos
os problemas que a gente está enfrentando em nível nacional, é o momento que ele já está tomando as contribuições, disponibilizando no site do portal. E aí eu acho muito importante que a gente tematize essa questão da Base Nacional Comum nesse momento específico. Então, eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer, dar as boas-vindas às pessoas que vieram de tão longe. Encontrei gente de São Mateus, eu vi gente de vários municípios que têm trabalhado no Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa. Né? Todo mundo até curioso para saber como é que essa política vai ser encaminhada. E agradeço a presença de vocês, sejam muito bem-vindos mais uma vez no Centro de Educação. Agradeço a presença dos professores, estudantes que aqui estão, para a gente fazer essa discussão, que é uma discussão bastante importante. Eu queria dizer assim, esse texto que eu vou trazer hoje sobre a Base Nacional Comum e Alfabetização é um texto que está sendo publicado na Revista Brasileira de Alfabetização, que estará disponível no site da Associação Brasileira de Alfabetização em breve. Então, vocês vão poder, em breve, ter acesso ao texto completo. Do recorte que eu fiz, eu vou tentar discutir um pouco aqui a proposta de língua portuguesa, e a gente poderia dizer assim, porque falar da alfabetização é exatamente falar do ensino da língua portuguesa para os anos iniciais do ensino fundamental. Ou seja, a proposta que está colocada e concretizada na Base Nacional Comum, no que se refere, aí eu não sei se eu vou dar conta de tudo, porque Tânia vai medir o meu tempo, mas no que se refere às bases conceituais que sustentam a proposta da Base Nacional Comum, considerando a possibilidade de, fato, a Base Nacional Comum vir a ser ou se tornar em um dispositivo para a renovação e o aprimoramento da alfabetização no Brasil e, consequentemente, da alfabetização. Aí eu vou tentar fazer um percurso que é o seguinte, porque o Renato Janini, na apresentação da base, no início ele tem um texto apresentando a base, e ele disse exatamente isso, que a base ela vai servir para o aprimoramento e a renovação da educação no país. E aí é exatamente essa questão que eu quero problematizar. Se no campo da alfabetização, efetivamente, a base, ela ajuda, ela se transforma em um dispositivo de renovação. E é claro que se eu vou fazer esse percurso para pensar se há ou não renovação, isso pode implicar ou não em aprimoramento da alfabetização no Brasil, eu vou ter que tomar como referência alguns currículos que foram propostos ao longo dos últimos tempos para a alfabetização. Porque, assim, nós sempre tivemos bases e currículos propostos nacionalmente. O primeiro deles que eu conheço é de 1949, exatamente para a língua portuguesa. Tá? E naquela época não se falava em língua portuguesa, mas falava-se em leitura e linguagem. Sim, mas nos últimos anos, dos anos 2000, a partir, e principalmente da década de 90, com os PCNs, periodicamente nós estamos tendo editadas pelo Ministério da Educação bases curriculares nacionais para alfabetização. E aí, se a Base Nacional Comum, ela pretende a renovação, em quê? Em relação a esses currículos que já foram propostos para a alfabetização no Brasil. Eu vou tentar fazer esse movimento, eu não sei se eu vou conseguir fazê-lo apropriadamente dentro do tempo, mas, na verdade, é esse o movimento que eu estou tentando fazer e discutir um pouco também a base nacional, as bases conceituais da base, eu poderia dizer assim. Então, o que a gente tem aqui em 2015, né, a gente tem a preliminar Base Nacional Comum Curricular, e palavras do Janine Ribeiro, entre aspas, ela é a base para a renovação e o aprimoramento da educação básica em todo o território nacional. Ela mudará, então ela é usada, porque ela mudará os rumos da formação continuada e os materiais didáticos que são utilizados na sala de aula.
Foi essa a primeira versão da capa colocada à nossa disposição, né, no portal do MEC. E aí uma questão, uma pergunta que eu faço para a base nacional seria o seguinte: quais os princípios que balizam a proposição de renovação no campo da alfabetização? Então, eu gostaria... É a primeira pergunta que eu, ao olhar o documento, eu fiz. Quando nós olhamos o documento e lemos o documento, quando eles vão falar dos princípios da base, aí eles colocam o seguinte, são os seguintes os princípios. Eles retomam alguns pressupostos do Plano Nacional de Educação, 2014, as diretrizes curriculares nacionais gerais para a educação básica, de 2013, né? E toma como determinados princípios aquilo que é basicamente legal. E aí eu fico me perguntando, bom, os princípios legais, ele é muito importante para sustentar uma base nacional comum curricular, mas cadê os demais princípios, né, que deveriam também ser considerados? E aí, o que se percebe, né, no momento em que se fala dos princípios da base, é que há uma forte preocupação com os objetivos de aprendizagens a serem alcançados ao longo da educação básica. Então, essa é a grande preocupação, esse é o foco, né? Como é que você vai dosando os objetivos, ampliando esses objetivos ao longo da história acadêmica dos estudantes? Uma coisa que me preocupa em relação a essa ênfase aos objetivos de aprendizagem e da forma como eles estão formulados na Base Nacional Comum é que eles podem vir a criar obstáculos para a concretização de um dos mais importantes princípios que estão nas diretrizes de 2013. Ou seja, dificultar, na realidade, a construção de um projeto nacional pautado na liberdade e na pluralidade e a construção de uma escola como espaço de produção de cultura. Porque esse é um princípio que está colocado nas nossas diretrizes de 2013 e, no entanto, não aparecem na Base Nacional Comum. E como há uma preocupação exagerada com os objetivos de aprendizagem e como eles vão sendo trabalhados ao longo dos anos, eu penso que isso pode vir a criar obstáculos para a própria concretização desse princípio que está colocado nas diretrizes, que foi colocado nas diretrizes curriculares. E aí a gente tem que pensar a base comum, como que ela está organizada, né? Só para a gente ter uma ideia, ela está organizada em áreas de conhecimento e componentes curriculares. Eu poderia discutir um pouco o que, a base, ela, e estranhamente ela não define muito bem o que, são áreas de conhecimento e que são componentes curriculares. Ela concretiza isso. E dando a impressão e mostrando para nós que as áreas de conhecimento elas são mais abrangentes e que os componentes curriculares eles são mais específicos. Em sendo mais específicos, eles não se diferem dos antigos processos de disciplinarização. Ou seja, as áreas elas são constituídas por disciplinas e as antigas disciplinas que nós estamos acostumadas a lidar com elas. Aí mais uma pergunta, se a organização da base é assim, quais as possibilidades de renovação e aprimoramento a partir dela, que é a questão central que está norteando? No caso das áreas de conhecimento, então elas são quatro, né? Linguagem, matemática, ciências humanas e ciências da natureza. E aí, na área de linguagem, que é o meu foco, a gente tem os seguintes componentes: língua portuguesa, língua estrangeira moderna, arte e educação física. Inclusive, essa mesa aqui representa um pouco essa área e nós vamos tentar. Meu foco é a língua portuguesa. E mais especificamente, a língua portuguesa nos anos iniciais, ou seja, nos 3 anos do ensino fundamental. E aí não dá para falar da proposta que nós temos na base sem falar, por exemplo, do proletramento e do PNAIC. Por que que não dá para falar disso sem falar do proletramento e do PNAIC? Porque o proletramento e o PNAIC fizeram propostas de currículos para os anos iniciais do ensino fundamental.
né, quem participou aqui do processo de proletramento, nós tivemos que aprender muito bem tudo que estava lá nesses documentos, porque eles propunham, no caso do proletramento, eles propunham eixos, um currículo organizado em eixos de aprendizagem, e no PNAIC, um currículo proposto a partir de direitos de aprendizagens para a alfabetização. E aí, o proletramento era organizado em eixos, habilidades, capacidades e procedimentos, quer dizer, cada eixo proposto, ele era organizado em habilidades, capacidades e procedimentos. O PNAIC também organizou um currículo organizado em eixos, né, e em direitos de aprendizagem, que os direitos de aprendizagem seria mais ou menos uma depuração, uma operacionalização dos eixos, né? Eu sempre vejo dessa maneira, uma operacionalização dos eixos em termos de objetivos. Mas nós tivemos um terceiro documento curricular no campo da alfabetização. Então, nós tivemos esse documento, que são os elementos conceituais e metodológicos, que é esse que está escrito aí, eu não vou falar muito dele, mas a gente teve, então, veja bem, nós tivemos três documentos curriculares para alfabetização nos últimos tempos e a quarta base nacional comum curricular. Se a proposta é de inovação e de aprimoramento, eu estou pensando o seguinte, nós tivemos propostas de currículo para alfabetização. E se essas, o que, que diferencia a proposta da base nacional comum das propostas colocadas no proletramento, no PNAIC e nos elementos conceituais que quase chegaram a ser aprovados no Senado Federal, tá? Então, o que, que a gente tem? Então, eu coloquei aqui o proletramento, eu tomei como referência os eixos que são utilizados em cada um dos currículos que foram propostos para a alfabetização. E aí eu tenho, dentro do proletramento, compreensão e valorização da cultura escrita, que era um eixo de trabalho, havia habilidades, capacidades e procedimentos a serem trabalhados. Isso some, desaparece do PNAIC, desaparece dos elementos conceituais e metodológicos e desaparece da base nacional comum. Era como se isso aqui virasse o pré-requisito para a alfabetização. O que, que tem que ensinar como requisito para as crianças estarem prontas a aprender a ler e escrever? Então, isso desaparece. A apropriação do sistema de escrita, que não aparece no PNAIC dessa maneira, mas já aparece como apropriação do sistema de escrita alfabética. Tá? Isso para mim tem uma diferença, porque essas coisas têm diferenças. E na base nacional comum, ela vai aparecer como apropriação do sistema de escrita, alfabético ortográfico e tecnologias da escrita. Isso para mim tudo tem sentido. Essas mudanças de terminologia, elas não são à toa. A leitura permanece intocável, e mesmo que a concepção mude, mas ela aparece intocável em todos os momentos. A produção de textos escritos, que aparece nos três documentos curriculares, mas que na base nacional comum é reduzida à escrita. Isso faz sentido para quem sabe que escrita é muito diferente de produzir textos orais e escritos. E o desenvolvimento da oralidade, que aqui está como desenvolvimento, lá aparece como oralidade, oralidade, oralidade. E a análise linguística, que não aparece no proletramento, mas que vai aparecer em todos os demais documentos. E aí, só para a gente, isso para mim faz muito sentido, por exemplo, qual é o eixo central nos anos iniciais, considerando aqueles eixos da base nacional comum? A apropriação do sistema de escrita e da tecnologia da escrita. Isso é reiterado várias vezes no documento da base nacional comum curricular. E aí, qual é a ênfase? A ênfase é a apropriação do sistema de escrita, conhecimento das letras do alfabeto, domínio das convenções que regulam a correspondência entre letras ou grupos de letras e seu flow sonoro e compreensão dos princípios de funcionamento do sistema. Olha só o que vira. E essa é enfatizado várias vezes que nos anos iniciais do ensino fundamental é a técnica da escrita, é a tecnologia da escrita que será priorizada em detrimento dos outros eixos.
Porque o que se quer, e aí eu até fazendo uma brincadeira, é isso que se quer dos professores, né? Que ensinem a técnica bastante neutra, sem nenhuma ideologia, sem nenhuma doutrinação. Né? E a produção de texto, ela pode ser que ela leve, né? A doutrinação, ela pode ser que ela leve ao repasse de determinadas ideologias. E aí, eu não vou me deter a isso, mas olha como a alfabetização é compreendida. Compreensão do sistema de escrita alfabético-ortográfico e o domínio progressivo das convenções da escrita para ler e produzir textos em diferentes situações de comunicação. Tá? E o letramento agora é reinventado na base. Né? Reinventado porque ele abrange a construção de saberes múltiplos que permitam aos estudantes atuarem nas modernas sociedades tecnológicas cada vez mais complexas, também em relação às suas formas de comunicação. Então, vocês observem uma coisa, é a técnica da escrita e é o letramento como um preparo para um indivíduo responder às demandas da sociedade. Não se fala no indivíduo cidadão, sabe? Não se fala num indivíduo que não só responde demandas, mas que cria demandas. E essa, para mim, é o grande problema que nós temos hoje e a grande problematização que eu vou trazer para a Base Nacional Comum. E aí, em termos conceituais, quer dizer, se a concepção de alfabetização é essa, se a concepção de letramento é essa que está posto, qual é a concepção de linguagem que orienta a base? O foco é no sistema da língua, né? Independente da dimensão discursiva desse processo, aquilo para o qual nós temos lutado, porque a dimensão discursiva da língua, ela não tem só, e da alfabetização, ela não tem só um propósito qualquer, ela não tem um propósito qualquer. A ideia de que a produção de texto é central nos processos de ensino da língua, ela nasce no final, contra os regimes ditatoriais militares. No final da década de 80, quando a gente está saindo de uma ditadura e que a gente tem que renovar na escola, que a gente tem que transformar essa escola em espaço de expressão. E agora o que nós temos na alfabetização é novamente um retorno ao ensino da técnica, né? E mesmo que a produção de texto apareça, mas ela aparece assim, de uma forma que a gente não consegue vê-la. E o tempo todo eles dizem para a gente na base, olha, o importante é a apropriação do sistema de escrita, o importante é a aquisição da tecnologia da escrita. E isso me preocupa muito no contexto atual de mundo que nós estamos vivendo. E aí, e tem uma coisa, eles dizem assim, bom, o ensino, isso para qualquer, principalmente na área de língua portuguesa, ele deve levar em conta as práticas de linguagem. É uma outra coisa que inova em relação aos outros documentos curriculares. E aí as práticas de linguagem, elas, de uma certa forma, elas articulam campos de atuação e contextualização dos conhecimentos. Olha só, não é um conhecimento implicado, não é um conhecimento produzido, mas é um conhecimento contextualizado. Cabe à escola contextualizar. E contextualizar significa assim, ó, eu estou estudando galinha, vamos lá ver as galinhas lá, na roça tal, para a gente contextualizar o conhecimento, pegar na galinha, sentir a galinha. Então, não sei, essas coisas, essa ideia de contextualização, porque a escola é lugar de vida, é lugar de produção de conhecimento e não dá para pensar que o propósito agora é só contextualizar. E a minha preocupação maior, gente, quando se fala em práticas de linguagem ou campos e nos campos de atuação, é que, historicamente, na alfabetização, nós classificamos as crianças, né? Como maduras, imaturas, como fracas, médias e fracas, silábicas, pré-silábicas, e aí vai. Agora nós vamos classificar os campos de atuação. E isso me preocupa muito, porque os campos de atuação humanos, eles são muito diversos e não dá para classificá-los. Eles são fluidos, eles se modificam a cada momento de relação nossa um com os outros. Nunca, o Heráclito diz uma coisa assim, a gente nunca pula no rio da mesma forma duas vezes, né? Uma coisa que pode ser mecânica e a gente não faz isso.
E aí os campos de atuação são classificados na base. E o que mais me preocupa na classificação é que existe uma prática que é político-cidadã. Como se práticas da vida cotidiana, artigos literários, investigativas, de práticas culturais de tecnologia da informação e comunicação, práticas investigativas, não fossem práticas político-cidadãs. Tá? Então, isso me preocupa bastante. Olha, o que eu tenho observado é que das práticas escolares tem subtraído a dimensão política dos processos. Ou, se não, feito aquilo ali. Existe um campo de atuação apenas. E aí, quando eu vou ler, eu fiquei curiosa, que eu falei assim, gente, o que, que eles estão entendendo? Como é que eles concretizam essa prática político-cidadã? Aí o Rômulo vai mostrar no próximo slide o que me deixou bastante preocupada. Práticas político-cidadãs, o que, que dentro dessas práticas terão que ser feitas? Identificarem notícias e reportagens de jornais, ouvidas ou lidas, com apoio do professor, elementos como o que, quem, onde, quando e como. Tá? Segundo, compreender a estrutura de cartazes e faixas que circulam na escola e no seu entorno e os principais recursos de conhecimentos nele utilizados. Terceiro, escrever cartazes e faixas educativas usando recursos argumentativos adequados à situação comunicativa. Essas são as práticas político-cidadãs. Ou seja, ler cartazes, ler faixas, produzir cartazes e produzir faixas. Eu tenho dúvidas, né? Diante do que eu tenho lido na base a respeito das possibilidades de essa base nacional comum vir a se tornar um elemento e um dispositivo para renovação e aprimoramento da educação básica no país, principalmente quando eu olho para a alfabetização. Né? Quando eu olho para o que está sendo proposto hoje para os anos iniciais, primeiro, segundo e terceiro anos, que foi para onde eu olhei mais especificamente para a visão mais geral da base. Então, me preocupa, não estou dizendo com isso que eu sou contra a base, é importante dizer isso. Eu acho que devemos sim ter uma base nacional comum curricular, mas ela não pode servir para esquadrinhar tudo, ela não pode servir para subtrair dos processos educativos, sobretudo a sua dimensão política, né? E colocá-la como um campo de atuação apenas, como se as outras práticas que se realizam na escola e na sociedade não fossem práticas político-cidadãs. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui de volta no Centro de Educação. Eu fiz a minha formação de mestrado e doutorado no PPGE. Então, dá uma saudade danada quando a gente, né, retorna assim, vê o auditório e tal. Então, é um prazer para mim estar aqui. Eu sou professora do Centro de Artes, Departamento de Teoria da Arte e Música. E no grupo de pesquisa da qual faço parte, temos feito um estudo sobre a base curricular e, assim, achei extremamente apropriada a introdução que Cláudia faz, trazendo a preocupação dela em relação às bases teóricas, ideológicas, que estão na constituição dessa proposta, né? A princípio, então, eu coloquei ali o nome da professora Adriana, que é do Centro de Educação, que está também na construção dessa análise conosco, no grupo de pesquisa. E nós consideramos que o documento apresentado pelo MEC, ele tem diversos problemas na redação do que se refere à arte. A princípio, e aí seria uma discussão para lá de longa, né? Nós questionamos a colocação da área de conhecimento arte dentro de um campo tão vasto de linguagens que agrega a educação física, a língua portuguesa, a língua estrangeira, né? Então, como linguagem, eu concordo que a arte é uma linguagem, né? Até defendo isso.
Mas dentro de um campo tão vasto, me preocupa como é que seriam organizados os cursos superiores, porque por trás, além desse documento novo que a gente se depara agora, existe uma proposta de mudança da LDB, existe uma nova resolução que organiza os cursos de licenciatura com prazo para ajuste até o ano que vem, né? E que me preocupa a organização desses cursos superiores a partir dessa organização que se coloca para nós na base curricular, a partir de campos de conhecimento, áreas de conhecimento abrangentes, né? Como é que se daria isso no campo de formação de professores? Então, aí eu comecei a listar algumas questões que nos preocuparam em relação ao campo da arte, né, nesse documento. Primeiro, arte, dança, artes visuais, dança, teatro e música são áreas de conhecimento, inclusive com formação específica para tal, né? Na base curricular, elas são consideradas como subcomponentes de uma área apenas, como se a arte fosse uma área abrangente, constituída de subcomponentes que se classifica nesse documento como artes visuais, dança, teatro e música, né? Elas, na verdade, são áreas de conhecimento específicas. Eu me formei na UFES na década de 90, início da década de 90, num curso de educação artística, que tinha como princípio a polivalência do ensino da arte. Então, aqui, quando me formei, eu tive aula de música, de dança, de teatro e de artes plásticas, na época o nome era esse, né? A gente sabe que em 4 anos é impossível se fazer uma formação para tantas linguagens com o aprofundamento necessário para que se ensine essas áreas na escola, né? Então, a minha preocupação em relação a esse documento é que haja um retorno, e aí eu acho que é um retrocesso, né, a essa formação para a polivalência, numa perspectiva mascarada por interdisciplinaridade, né? O termo subcomponentes, então, poderiam levar de volta a uma prática de polivalência que foi vencida, pelo menos na legislação, na prática a gente sabe que não é muito bem assim, né? Em 1996, com a LDB que está em curso, né? Quem é do campo da arte sabe que, na prática, a escola não contrata, na maioria das escolas, não é possível contratar um professor para trabalhar com uma linguagem de dança, uma de arte, uma de música e uma de teatro, né? Então, a gente, na prática, acaba ainda exercendo a polivalência. Mas eu acho que garantir isso na legislação aí já é uma outra história, né? A gente estaria legitimando uma prática e corroborando para que ela se perpetuasse. E a gente tem lutado para que isso se dê exatamente de outra maneira, né? Com uma proposta contrária a essa. Que as áreas de conhecimento elas sejam trabalhadas no aprofundamento que elas têm que ter, né? E não de uma forma rasa por um único professor cuja formação não daria conta de tal aprofundamento. Então, além dessas questões que apontamos, existe uma falta de definição teórica no documento de arte, né? Diversos momentos eu me perguntava, tem uma base freiriana? Em alguns momentos a gente percebe alguns termos. Tem uma base pós-moderna nessa teoria de base, né, Dada? Onde é que está a base teórica? Qual é a base que sustenta essa proposta de mudanças para o ensino da arte? Não fica claro isso no documento de arte, não é claro. Eu anotei, inclusive, quando fazíamos lá a nossa análise, a palavra experiência, experimentar, experiências, aparece ao longo de 6 páginas, 21 vezes. Antes mesmo de se destacarem os objetivos, essa palavra, né, com essas variações, aparece 21 vezes. Mas em nenhuma das páginas há uma definição do que se considera experiência, do que se trata experimentar no campo da arte, né? Existe uma vasta
bibliografia que discute a arte como linguagem e, dentro dessa perspectiva, quais seriam as possibilidades de experienciar, né? Qual é o conceito de experiência que está por trás de uma perspectiva de arte como linguagem ou como expressão? Então, essa perspectiva ela não aparece quando ela garante, quando ela propõe que a base do conhecimento em arte se dê pela experiência. Que experiência é essa? Então, a ênfase, essa ênfase na expressividade, na experiência, ela nos parece um incentivo ao ensino da arte com base apenas no fazer, né? Apenas no fazer. E o fazer é importantíssimo para o campo de ensino de arte, extremamente importante, mas não deslocado de outras áreas. É preciso, no momento do fazer, relacioná-lo ao conhecimento histórico que o homem produziu no campo da arte, a história da arte, né? As técnicas que são desenvolvidas ao longo do desenvolvimento humano para a expressão artística, né? Então, o fazer deslocado da reflexão, da compreensão, da crítica sobre o fazer, é um fazer sem sentido. Ele não é praxis, ele é prática apenas. Isso nos preocupa, porque a insistência na experiência, sem uma concepção do que seria essa experiência, estaria motivando o professor de arte a ser um tarefeiro, como muitas vezes a gente percebeu ao longo da história. Hoje nós vamos trabalhar giz de cera, amanhã nós vamos trabalhar massinha, depois nós vamos trabalhar com palitinhos de picolé, e daí? Essas coisas estão em que contexto? Né? As produções humanas no campo da arte se colocam em que momento desse ensino da arte? Né? Além da falta de definição teórica de base para a proposta, nós percebemos uma falta de aprofundamento teórico para a metodologia que se propõe na base curricular do campo da arte. Né? Existe uma... aponta-se no documento uma perspectiva que foi proposta por Ana May Barbosa na década de 80 no Brasil, que é a perspectiva de uma abordagem triangular, né? Está até hoje em curso nas escolas, mas que concentra a sua ação no fazer arte, refletir sobre o fazer e fruir arte, né? Mas, ao mesmo tempo em que ela aponta muito superficialmente essa perspectiva teórica para a metodologia, ela não desenvolve esses conceitos, né, de forma que o professor possa perceber a importância do fazer, do fruir, do refletir. Ela dá ênfase ao fazer. Então, desse modo, nós acreditamos que o documento necessita de uma revisão total da sua elaboração. Né? É um documento que precisa ouvir, o MEC precisa ouvir, talvez, as reflexões que esses grupos fazem, né? Para realmente compreender o movimento que se fez no campo do ensino da arte e onde chegamos até hoje, e por que não queremos retroceder a uma prática polivalente. Né? Não sei se tem um tempinho ainda, né, Tânia? Tem sim. Eu fui bem breve na minha apresentação, porque acho que a minha discussão é mais em termos do que é que está atrelada a essa nova proposta. Né? No campo do ensino da arte, nós temos, ao longo do tempo, um problema muito grande com a forma de inserção, o modo de inserção desse professor na escola, né? É que se perpetua, e hoje no Estado a gente não tem uma realidade diferente. Nós temos ainda uma falta de identidade na formação desses professores de arte, né? Ainda temos nos cursos, por exemplo, de artes visuais de hoje, alguns acadêmicos que têm a necessidade de
desenvolver algum outro tipo de conhecimento no campo da música, no campo da dança, porque eles percebem essa exigência na prática, quando vão fazer seus estágios e tal, eles percebem que a escola exige deles, estudantes de artes visuais, um conhecimento em música, um conhecimento em teatro, que ele não tem. Como que eu resolvo isso na prática? Então, percebam, o aluno, ele acaba tendendo a pensar a formação ideal como polivalente, né? Porque ele não percebe a necessidade, ou ele se vê forçado pelo campo de trabalho a atender a demandas para as quais ele não teve formação, né? Nós sabemos da dificuldade das nossas redes municipais na contratação de professores, um para cada área, com certeza, né? Mas pensamos que haveria possibilidade de trabalharmos com as diferentes áreas de conhecimento da arte, a dança, o teatro, a música e as artes visuais, na distribuição dessa educação básica, né? Nós temos hoje um problema muito sério no Brasil que se refere à demanda de mercado de trabalho, que é maior que a oferta desse profissional. Então, alguns concursos públicos têm saído com abertura para a contratação de profissionais de outras áreas para trabalhar como professores de arte, desde que tenham um curso de complementação pedagógica que, na maioria dos casos, devido à carga horária reduzida, não dá conta da formação para o ensino da arte. Então, hoje nós temos professores no estado do Espírito Santo, por exemplo, de língua portuguesa, de educação física, de geografia, de língua estrangeira, atuando como professores de arte, né? Isso no ensino médio, nas séries finais do ensino fundamental, além do fato de que o professor formado no curso de pedagogia, ele já atua como professor de arte nas séries iniciais e na educação infantil, né? Não há ainda uma obrigatoriedade de contratação desse profissional específico para atuação nas séries iniciais e na educação infantil. Isso traz sérias implicações para a aquisição dos conhecimentos em arte, né? Existe um imaginário ainda na escola de que a arte ela é uma disciplina periférica, ela é uma disciplina ilustrativa, ela é uma disciplina de apoio para outras áreas. E esse imaginário, ele se concretiza na prática quando se exige que um professor formado em música, por exemplo, nós temos a licenciatura em música na universidade, atue como um professor de artes visuais, como um professor de teatro. Ele não tem formação. Na prática, isso acaba ocasionando um professor que desenvolve um bom trabalho no campo da música, mas que faz um trabalho bem superficial no campo do teatro. Ele faz um teatro no Dia das Mães, ele apresenta, ele ilustra um painel num evento de projetos, né? É a realidade, a escola ela sabe disso, ela vive isso, a gente vive isso. Então, quando nós percebemos que essa redação da proposta da base curricular, ela corrobora essa prática, nos preocupa muito. E aí eu vou falar como professora do ensino superior, os impactos que essas novas concepções de área, de subcomponente, os impactos que isso vai trazer para a formação de professores. Como é que nós vamos organizar daqui a pouco o nosso curso de licenciatura em artes visuais? Como é que ele vai ser organizado? Dentro de uma perspectiva de grandes áreas de conhecimento, teremos uma formação cuja interdisciplinaridade abrangerá a língua portuguesa, a língua estrangeira, a educação física? Como é que vai ser essa formação? Não é? Ainda não pensamos, em nível de colegiado, que também represento, como seria a organização do nosso novo currículo a partir das diretrizes curriculares que se colocam para nós como prazo de cumprimento até 2017, né? Como colocar na nossa formação de professores de artes visuais os conteúdos da base curricular nacional que caracterizam essa área como um subcomponente de uma grande área, ou mais um subcomponente, junto a ele estariam teatro, a dança, a música, né? Como organizar esse currículo? É isso que nós queremos? Organizar um currículo polivalente?
de novo, voltar a uma legislação que antecede a de 96? Né? Como é que isso vai impactar a formação de professores? São questões que nos preocupam, para as quais não temos respostas. Né? Fizemos o nosso parecer para o MEC, colocando dentro da consulta pública como grupo de pesquisa, né? E em consulta à página do MEC sobre as avaliações e os pareceres do campo no campo da arte, nós percebemos uma dissonância com o que nós havíamos avaliado. Né? Segundo o que o MEC divulgou, 80% das pessoas que contribuíram de forma independente para a avaliação da base arte concordam com a redação conforme ela está. 80%. Então, está fechado, né, gente? Vai ser do jeito que está. Eu gostaria realmente de conhecer essas pessoas todas que estão amando essa redação da base curricular. Os pareceristas especializados, né, de grandes universidades, pessoas que têm um estudo aprofundado no campo da arte, têm se colocado de modo que estão, né, cujos pareceres estão disponibilizados no site do MEC, se colocam de forma a analisar de uma maneira mais filosófica o documento. Porque existe no campo da arte, do ensino da arte, assim como em outros, acredito, diversas correntes que pensam a arte como conhecimento, que pensam a arte como linguagem, que pensam a arte como expressão, não é? Então, essas pessoas, elas têm bases teóricas diferentes, elas têm propostas e perspectivas, concepções de arte e de ensino diferentes, né? Então, e aí os pareceres desses sujeitos estão colocados no site do MEC, cada um dentro da sua perspectiva teórica, lógico, né? Mas não me parece haver um movimento de reunião desses sujeitos especialistas para uma discussão em relação ao que já está posto na elaboração do documento, né? Então, nos parece que a redação da área de arte vai continuar do jeito que está, salvo, não sei se vai fazer alguma mudança, mas acredito que seja pouco provável, né? E daí nós estamos aqui aguardando os impactos disso na nossa formação de professores, né? Porque a prática a gente já conhece, e acredito que ela agora vai ser só legitimada. Bom dia a todos e todas. Gostaria de desejar que sejam todos bem-vindos ao nosso debate, reforçando o que a professora Cláudia já mencionou. Eu sou professora do DLCE e trabalho com o ensino da educação física na educação do campo e trabalho com estágio supervisionado em educação física. Então, fiquei responsável, junto a mais duas colegas, de fazer a análise do componente curricular Educação Física dentro da Base Nacional. Bom, nós trabalhamos, antes de tudo, eu gostaria de dizer que é muito bom esse debate, porque a gente percebe que algumas angústias, algumas dúvidas são comuns e a gente pode compartilhar. Porque a gente, quando a gente lê o documento, a gente ficou tão inquietado com algumas questões que a gente ficou pensando, será que a nossa visão já é uma visão pré-concebida sobre os documentos que trazem uma proposta de homogeneização? Será que a gente já tem esse olhar adverso às propostas que trazem para a gente uma neutralidade ideológica? Então, a gente tentou fazer a leitura da Base Nacional se desprendendo um pouco disso, para tentar entender um pouco melhor a proposta e onde ela pode trazer para a gente novidades na área da educação física. Primeiramente, a gente fez uma leitura geral do documento. Eu trabalhei com a professora Rosiane Campos Berto, que é uma professora do Centro de Educação Física, e com a professora Kaline Pereira Arueira, que é a chefe do departamento DLCE. Bom, primeiro a gente fez uma leitura geral do documento e a gente decidiu trazer para o debate
as questões que nos provocam. Muito mais do que uma leitura do documento, a gente pensou no que para a gente se apresenta como problemática na nossa área e dentro do documento como um todo. Então, a gente vai ser bem, eu vou ser bem pontual nas coisas que nos provocam. Antes de tudo, a gente pensa na organização do documento. Ele está organizado por objetivos de aprendizagem do componente curricular na educação básica e no ensino fundamental. Uma das questões que, para a gente, trouxeram implicações profundas é pensar que existe dentro do documento uma parte para tratar a educação especial. Ou seja, a educação especial ela é pensada somente em uma parte do documento. Ela não permeia todo o documento. É como se houvesse, para a educação especial, um lugar à parte, a ser pensado à parte. O documento não traz, ao longo da sua escrita, um pensar, uma atenção nos diferentes componentes curriculares e uma proposta nos diferentes componentes curriculares para pensar o aluno com deficiência. Não só o aluno com deficiência, mas toda a outra perspectiva que a gente tem de inclusão dentro da escola e pensar também as especificidades dos nossos alunos. As questões de gênero são tratadas de modo muito superficial no documento, as questões de raça, etnia, ou seja, isso é muito secundarizado no documento. Não existe uma atenção para essas questões dentro do documento. E quando isso é pensado de maneira superficial e na relação com a educação especial, isso é tratado à parte no documento. Não é tratado dentro dos componentes. Outra questão que nos trouxe algumas implicações são os temas integradores, que trazem uma proposta de substituir ou de ampliar os temas transversais. O que dizem os temas integradores? Os temas transversais a gente trabalhar com os diferentes componentes, por exemplo, trabalhar gênero nos diferentes componentes curriculares. É um tema que atravessa os componentes curriculares. Pensar os temas integradores é pensar um tema que atravessa os diferentes componentes curriculares, mas crie um diálogo entre esses componentes. E aí eu fui conversar com algumas colegas, conversei com a Regina, para entender, porque dentro da educação física, a gente não consegue enxergar uma proposta interdisciplinar. O documento diz que é para a gente começar a pensar sim, indica que a gente pense numa proposta interdisciplinar, mas a gente não vê indicativos de tratamento disso dentro do documento. Então, os temas integradores que deveriam integrar os componentes curriculares, não existe indicativo de como a gente vai fazer isso. A proposta está feita, mas algum indicativo, alguma visão de como a gente pode fazer isso não existe dentro do documento. Bom, os objetivos são organizados em 4 áreas de conhecimento e seus respectivos componentes curriculares. Linguagem, a professora Cláudia já até falou isso. Linguagem, matemática, ciências da natureza e ciências humanas. Bom, sobre a percepção da área da educação física. A área da educação física encontra-se na área de linguagem e deveria se articular com língua portuguesa, língua estrangeira moderna e arte. Só que a gente não encontra isso dentro do documento. Como essa proposta vai se concretizar, ou indicativos de como essa proposta pode se concretizar, não existe dentro do documento. Tanto dentro da educação física, para um diálogo com as outras áreas, como da área, por exemplo, da área da Regina, eu perguntei para ela, não existe também uma proposta na via contrária. O documento referente à educação física retoma questões e propostas já apresentadas nos PCNs. Então, dentro da educação física, em muitos momentos, a gente não encontra avanços. Não é muito mais do mesmo. São algumas questões que já foram debatidas nos PCNs e são retomadas dentro da base e voltam com as mesmas problemáticas conceituais, nas bases teóricas, como a professora Mayra falou já, dentro do componente curricular arte, tem problemas nas bases teóricas e conceituais na área da educação física, isso também acontece.
toma como referência central para a estruturação de conhecimentos em educação física as práticas corporais, organizadas com base nas seguintes manifestações da cultura corporal: brincadeiras e jogos, esportes, exercícios físicos, ginásticas, lutas, práticas alternativas, práticas de aventura, práticas rítmicas. Por que que a gente trouxe isso? Existe uma confusão conceitual dentro do componente educação física que não dá para entender nem do que o documento está falando. Por exemplo, exercício físico. Já debatemos demais o que é exercício físico, o que é atividade física, o que é bem-estar, o que é lazer, o que é saúde. E o documento faz uma confusão conceitual que a gente não entende do que está se falando e quais são os objetivos propostos quando se trata, por exemplo, de bem-estar. O que é bem-estar social? O que a gente vai oportunizar aos nossos alunos para que eles tenham bem-estar social? Então, são conceitos muito caros dentro da área da educação física, amplamente debatidos e que o documento não tem atenção, cuidado ao lidar com esses conceitos. Pode passar. Bom, os saberes da educação física são apresentados sob forma de objetivos gerais e específicos, considerados importantes para a formação dos sujeitos. Nos objetivos gerais, as intenções propostas para o componente curricular e educação física, como eu já disse para vocês, se aproximam dos objetivos estabelecidos nos PCNs, propondo experimentação, mas a gente não sabe o que é essa experimentação, o que é experimentar. Não existe uma definição para experimentar. Experimentar como? O que é experimentação? O que eles estão entendendo por experimentação? É o fazer? É a prática? E ressignificação das práticas corporais com vistas à formação dos sujeitos nos âmbitos individual e coletivo, de forma autônoma e cientes de seus direitos de cidadão. Então, a gente também ficou muito preocupado com esse direito de cidadão e essa concepção de cidadão dentro do documento, Cláudia. Foi uma preocupação que a gente também teve. Os objetivos do documento apresentam formulação genérica. Gente, isso é de enlouquecer, porque são tantos objetivos que eu não sei qual é o professor de educação física que vai dar conta de lidar com tantos objetivos. Eles se confundem, eles são repetitivos e realmente a gente vai ter que selecionar o que fazer, porque em um ano, em dois anos, em três anos, a gente dar conta de todos aqueles objetivos é muito complicado. Como eu já disse para vocês, foram detectados problemas na formulação e utilização dos conceitos que já foram muito debatidos na nossa área. Pode passar. As especificidades dos conteúdos são apresentadas por meio dos objetivos a serem alcançados no componente curricular Educação Física por níveis de ensino e ciclo. O documento indica que os conhecimentos sejam efetivamente trabalhados. Ou seja, o professor ele pode organizar a sua proposta de ensino, mas ele tem que dar conta, porque o documento traz esse termo. Os conhecimentos sejam efetivamente, a gente tirou esse termo do documento, efetivamente trabalhados. O professor que se vire para dar conta desses conteúdos e desses objetivos até o final do ciclo indicado, com a possibilidade de o professor construir a sua própria dinâmica. Ou seja, professores, vocês podem construir a dinâmica de vocês, contanto que vocês deem conta até o final do ciclo de todos os conteúdos e alcancem todos os objetivos. Como vocês vão fazer isso? Aí vocês pensem. Surgiram dúvidas quanto a adequação dos objetivos de aprendizagem em relação ao ano escolar a que se destinam, o que pode comprometer a proposta de progressão da aprendizagem. O que nos trouxe também dúvidas sobre o documento é porque não há uma progressão nos conteúdos, ou seja, ensino técnico do esporte para as séries iniciais. Não é uma proposta da educação física atual. A gente sabe que as séries iniciais vão trabalhar com jogos e brincadeiras. Nas séries finais, a gente vai trabalhar com a parte técnica do esporte. Aí eu acho, professora Cláudia, que a gente também se encontra nisso, porque existe uma proposta técnica
tecnicista da educação física para as séries iniciais. Isso é muito problemático. A gente traz uma proposta tecnicista da educação física para as séries finais. Então, a gente entende que o documento ele não traz uma proposta progressiva de transmissão dos conteúdos, de ensino dos conteúdos. Há uma confusão e a gente enxerga que os conteúdos não estão adequados para os ciclos de ensino. O documento não prima pela clareza, tanto no que se refere à exposição dos objetivos, quanto na argumentação sobre as escolhas dos conteúdos para cada ciclo de ensino. Fechando, a gente traz como possibilidades e encaminhamentos, apesar de a proposta indicar que quaisquer conteúdos podem ser trabalhados em todos os níveis e modalidades de educação básica, apresenta-se uma seleção e uma hierarquização dos conteúdos em cada ciclo e entre eles. Essa é a proposta da educação física. De modo que, por exemplo, nas séries iniciais, é incluído o esporte numa perspectiva mais técnica, o que vai contra a proposta atual da educação física, que a educação, os conteúdos mais técnicos sejam ministrados no ensino, nos anos finais do ensino fundamental e no ensino médio. Mas são relegadas às práticas de aventura para as crianças. Não existem propostas dentro do documento que as crianças vivenciem as práticas no meio ambiente, que as crianças vivenciem as práticas de aventura. Então, para a gente não há essa organização clara e adequada para os ciclos de ensino. Entendemos que a proposta deve apresentar especificidades dos sujeitos dos diferentes níveis de ensino, de modo a adequar as intenções às suas necessidades como crianças, adolescentes e jovens que são, em busca de propor abordagem dos conteúdos de forma a aprofundá-los nos diferentes níveis. Compreendemos a necessidade de repensar a concepção de exercícios físicos apresentada na proposta como conteúdo da educação física. No nosso entendimento, trata-se de um elemento que, assim como o lazer e a saúde, atravessa os diferentes conteúdos e por eles são atravessados. Então, toda a parte conceitual do documento precisa ser revista. Que seja indicado quem participou da elaboração do documento, conferindo a transparência à proposta. Essa é uma outra problemática. Quem elaborou a base nacional? Não vem no documento nome de ninguém. A gente não sabe quem elaborou a proposta. A gente não sabe quem está falando, de onde está falando, quais são as intenções políticas do grupo que elaborou essa proposta. E a gente não tem nem como procurar isso, porque os nomes não são citados dentro do documento. Então, isso também foi uma preocupação do grupo que trabalhou com a área, com o componente educação física. Bom dia a todos e a todas. É um prazer estar aqui nesse momento, dialogando, aprendendo. Muitas pessoas que eu já conheço, né? Muito bom reencontrar pessoas que são tão caras a nós nesse momento. Eu sou a professora Regina Godinho. Atualmente, né, estou aqui no Centro de Educação, Departamento de Linguagens, Cultura e Educação, e também na Educação do Campo, com as disciplinas que tangem ao componente curricular Língua Portuguesa. Tá? Muito, né, gente? Eu busquei fazer, eu sou um pouco... tudo que eu faço, para prolixa. E busquei fazer... pensar nesse momento como professora atualmente, né, no ensino superior, mas também com minha caminhada de mais de 15 anos na educação básica. Então, tentando fazer esse pensando, né, da universidade, mas como esse documento chega na escola para os professores. E a Renata falou uma coisa interessante, né, que nós, como professores da educação básica, às vezes nós temos um olhar adverso já a esses documentos, alguns documentos que têm uma proposta de homogeneização, a proposta vertical, né, vem de cima para baixo, apesar do documento ter sido colocado lá para visita, para consulta, mas foi um documento que já foi, estava pronto, né, estava pronto e foi colocado. Né, e essa consulta, né, isso aí a gente, foi uma consulta que, na verdade, houve poucas formas de você conversar com esse documento. Você dialogar, na verdade, em grande parte, quando você
entrava no site para dialogar, você, de certa forma, corroborava com o documento. Então, 80%, como foi dito, 80% das pessoas que entraram, de certa forma, o documento está aprovado, foi aprovado. Até uma forma de não corroborar é a de você não participar. Né? Então, esse amplo diálogo que o MEC colocou, na verdade, a gente tem que problematizar também. É, então, eu fiz um percurso, tanto quanto didático, que o percurso que eu fiz para olhar esse documento. Mas vou passar brevemente por ele, porque praticamente todos aqui já falaram desse percurso. Né? Então, um pouco da contextualização da base, que a professora Cláudia trouxe no início. Né? Só vou destacar ali a questão da autoria, como a Renata colocou. Foram 116 especialistas de 35 universidades. Só que os nomes desses especialistas não aparecem. Tá? E uma outra questão que a professora Cláudia colocou, que eu acho muito importante, né, que na apresentação da base pelo então ministro da Educação, Renato Giannini, ele coloca que esse documento abre dois rumos muito importantes. Primeiro, a formação tanto inicial quanto continuada. E depois, o segundo, mudanças significativas no material didático. E eu colocaria um terceiro, que a gente sabe que as coisas aqui acontecem, no Brasil acontecem em cadeia. A questão das avaliações em larga escala, que também provavelmente sofrerão implicações. Com certeza. Pode passar. Bom, e aí a língua portuguesa e a estrutura um pouquinho do documento para a gente poder pensar nele. É, dos dois eixos dos parâmetros curriculares nacionais para a língua portuguesa, uso, reflexão e ação, quem se lembrar dos parâmetros, nos usos estão a leitura e a produção de textos orais e escritos, e na reflexão sobre a língua, então, uso, reflexão, volta ao uso. É, aparecem cinco eixos. Tá? E esses eixos, eles estão dentro dos campos de atuação, que são as práticas, que são seis campos de atuação. Né? De acordo com o documento, esses campos de atuação vão orientar e organizar a seleção dos gêneros. Tá? São os campos de atuação que orientam e organizam. Então, aí no ensino fundamental, os objetivos de aprendizagem organizam-se a partir dos cinco primeiros eixos, né, ficando práticas do mundo do trabalho para o ensino médio. Somente nos três primeiros anos do ensino fundamental é que aparece o eixo apropriação do sistema de escrita alfabética, ortográfica e tecnologias da escrita. Só nos três primeiros. E a língua portuguesa é o componente que mais tem objetivos, vindo em segundo lugar em matemática. Não pode passar. Só para a gente ter uma ideia aqui, né? No ensino fundamental, do primeiro ao nono ano, nós temos 234 objetivos e contamos 215, esse é um número aproximado de gêneros textuais, a serem trabalhados em cada ano. Isso é aproximado porque há uma questão conceitual com gênero e tipo. É uma conceitual com gênero e tipo que a gente não consegue muito, então não dá para contabilizar. E aí, no ensino médio, mais 45, então, ao todo, são 279 objetivos, nós contabilizamos 263 gêneros. E a gente percebeu que esses objetivos, eles vêm decaindo do primeiro ano para o ensino médio. Voltando só um pouquinho, Suzane, eu tenho 42 objetivos no primeiro ano e eu tenho, pode passar, 14 objetivos no terceiro ano do ensino médio. Então, é a necessidade de se debruçar sobre esse documento na escola, de olhar para esse documento. Bom, o componente língua portuguesa, então, a base traz lá que cabe aí o componente, a ampliação da possibilidade de ações de linguagem que contribuam para o desenvolvimento discursivo dos estudantes. Então, aí começa a nos dar pistas, né, dos princípios conceituais que balizam o componente língua portuguesa no documento. Os campos de atuação, não vou passar sobre eles, vou falar sobre eles, porque todos aqui já falaram. Né? Então, o documento expressa, só vou falar inicialmente, que consoante é uma concepção de língua como forma de interação entre sujeitos, a organização dos objetivos de aprendizagem do componente língua portuguesa considera que, além das práticas de linguagem, os campos de atuação. Tá? Então, nós temos aí duas pistas que nos falam, né? A questão da competência discursiva e a questão da interação, que nos leva
para uma determinada concepção, que nos impõe, nos mostra, nos revela uma determinada concepção. Pode passar. E aí, o que nós fizemos também foi trabalhar, ver então quais são os gêneros tipos de cada ano. Né? Então, como eu disse, primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, divididos em cada prática, em cada campo de atuação. Pode passar. Então, só para mostrar um pouquinho o que seria isso dentro da escola, gente. Só para a gente poder pensar. Né? Então, eu tenho aqui, primeiro ano eu tenho. Então, voltando lá, primeiro ano. Aí, vamos para o sexto, por favor. Então, no sexto ano eu teria lá, dentro da vida, dentro da prática, vida cotidiana, relato oral, notícias veiculadas em jornais, revistas. Aí você vê até a questão do suporte. Gênero, tipo, suporte, revistas, rádio, internet, anúncio classificado. Aí volta lá, suporte, jornal, revista, panfleto, outdoor, folder. Dentro das práticas artístico-literárias, conto, lenda, fábula, mito, é o relato oral, narrativas literárias, textos de literatura juvenil, africana e indígena, que se repete desde o primeiro ano até o sexto ano. Poemas, haikais, sonetos, quadras, cordel. Então, eu não vou ficar aqui elencando. São muitos os gêneros a serem trabalhados. Então, eu fico pensando, enquanto professora, nós vamos olhar para essa base e falar, meu Deus, como que eu vou trabalhar todos esses gêneros? Como que eu vou trabalhar todos esses gêneros? De que forma? Então, dentro da escola, como que eu vou olhar para esse documento? Como que eu vou trabalhar? Eu fico pensando, no sexto ano, como que eu trabalho? De forma superficial, o que os objetivos me dizem? Então, a gente, depois desse olhar aí geral, vou passar rapidamente, a gente colocou assim, algumas problematizações na base da base. A gente resolveu falar assim, algumas questões da base na base. Primeiro, são princípios conceituais. Segundo, a divisão em campos de atuação. Terceiro, a questão dos eixos orientadores. Quarto, a definição dos objetivos. Sexto, os gêneros textuais por ano. Seis, o trabalho com a literatura. Então, são algumas problematizações que nós encontramos. Eu vou passar rapidamente por elas. Então, bem rapidamente, os princípios conceituais. Falta de explicitação clara dos princípios conceituais que embasam o documento. Primeiramente, gente, com relação à concepção de linguagem, apesar do que eu disse lá, o documento falar da questão até de domínio, né? Essa palavra é muito domínio discursivo, competência discursiva, e a linguagem concebida como forma de interação no mundo, que nos leva a ter uma perspectiva bakhtiniana de linguagem, mas nós sabemos que uma perspectiva bakhtiniana, ela tem vieses. Que vieses são esses que nós não conseguimos entender? Por exemplo, uma perspectiva interacionista, nós temos uma perspectiva enunciativa discursiva de linguagem. Por que que eu digo isso? Porque nós não vimos, no decorrer do documento, alguns outros conceitos, algumas outras concepções que nos levam a entender que trabalhos são esses, que trabalho é esse a ser feito com gêneros, que trabalho de leitura, que trabalho com a produção textual. Tá? Então, por exemplo, nos objetivos e na menção dos gêneros textuais a serem estudados, não há referência, por exemplo, à compreensão ativa e responsiva do sujeito. Por exemplo, os gêneros, eles são tidos como quê? Como enunciados concretos? Eu vou trabalhar a enunciação e o enunciado? Tá? E aos seus contextos de produção? O texto fala em contextos de produção, mas não fala qual a finalidade desses contextos de produção. Eu vou retomar? Então, eu vou retomar o discurso? É a enunciação? Então, isso fica muito vago. Isso não está posto no documento. E eu penso que isso traz questões preocupantes, muito preocupantes, para o trabalho com o texto, com gêneros textuais discursivos em sala de aula. Bom, a questão do conceito de letramento também, alguns princípios aí. Então, se, como está dito no documento, o letramento é a condição de participar das mais diversas práticas permeadas pela escrita. Então, entretanto, seriam letramentos
né? A gente tem a Clima, os múltiplos letramentos, como a professora Roxane Rojo. Então, as diferentes linguagens referidas lá anteriormente, no início do documento, não deveriam ser faladas, estão sendo chamadas de letramentos? Tá? Então, é um tanto quanto contraditório. Bom, confusão no conceito também de práticas de linguagem. O que seriam essas práticas? Falta clareza quanto ao conceito e à teoria que o embasa. O que seriam essas práticas de linguagem? Estariam lá, teria uma implicação ou nós buscaríamos o conceito na análise do discurso, que trabalha com práticas de linguagem? Uma perspectiva de linha francesa também, interacionista. Nós somos até um livro muito lido aqui, que chegou no Brasil, Gêneros Orais e Escritos na Escola, do Dao Xin Li, né? Então, nós fomos ver o conceito de práticas de linguagem para ver se era esse o conceito que o texto trazia, mas também não. Que parecia inicialmente que queria fazer um trabalho em espiral com gêneros, mas também não. Nós buscamos e eu, particularmente, não consegui encontrar. Bom, e aí, em determinado momento, o documento fala interagir com práticas de linguagem e diferentes modalidades, lá na página 31. Bom, eu somente, e aí pensando nisso, interagir com práticas de linguagem, somente se interage nas práticas sociais por meio das práticas de linguagem. Isso. Eu me utilizo das práticas de linguagem para interagir nas práticas sociais. Uma vez que a linguagem me constitui, eu me constituo por meio da linguagem. Então, reconhecer... Então, a gente fica sem saber. Então, tem realmente uma confusão conceitual. E essa confusão conceitual vai se revelar lá na escola como? De que formas? Ou não vai se revelar? Tá? Bom, é uma outra questão. Por exemplo, as condições de produção das práticas de linguagem. Se coloca o quê, as estratégias de dizer, para quê, com que funcionalidade, com que finalidade. Mas reconhecer as condições de produção, com que finalidade? Eu só vou reconhecer? E no momento o documento traz reconhecer para produzir, reconhecer para ler e recuperar os sentidos e produzir sentidos por meio da leitura, reconhecer as condições de produção para, a partir dela, produzir textos orais e escritos. Tá? E a explicitação quanto gênero e tipo textual são, assim, as questões de princípios conceituais mais problemáticos que nós percebemos no documento. A divisão em campos de atuação, que aí são a divisão em práticas, é outra questão que a gente entendeu, né, necessário problematizar aqui. Bom, então, a divisão em práticas apresenta, de certa forma, contraditória e artificial ao longo de todo o documento. Como eu vou separar práticas da vida cotidiana das práticas político-cidadãs? Então, eu fico pensando, né? Eu não sou comprometida nas práticas cotidianas? Nas práticas cotidianas eu só relato? Eu simplesmente falo sem nenhum comprometimento político? E nas práticas político-cidadãs eu argumento? Então, olha só, na verdade, a gente entende que, para se efetivarem práticas político-cidadãs, elas devem transformar-se em práticas cotidiano. Então, cotidianamente, eu tenho que exercitar a minha condição de cidadão, né? A minha prática política cidadã. Então, vejam bem, a gente entende que houve uma padronização dos campos de atuação, como se eu pudesse estratificar, né, as práticas na sociedade, como se eu pudesse estratificar essas práticas. Aqui são práticas cidadãs, aqui são práticas da vida cotidiana, aqui são práticas artístico-literárias, e como se elas não tivessem imbricadas. Olha uma questão séria para a escola. Uma estratificação da realidade, que aí, né, para a divisão em campos de atuação, tendo em vista as práticas sociais, parece que houve uma artificialização delas. Eu vou tirar essas práticas da vida real, vou dividir, e a gente acaba caindo, então, numa visão estruturalista. Eu tiro da realidade, estratifico para poder didatizar. Né? Como se elas fosse possível dividir essas práticas na vida real, na realidade. Eu argumento o tempo todo. O estudante argumenta comigo lá dentro da escola, na vida cotidiana. Ele quer ir ao banheiro, o professor diz não, ele argumenta.
Ele argumenta, ele tá ali naquele momento, ou seja, está dizendo, não, mas ele está conversando, o professor enviou para a coordenação, chamou o coordenador, ele está argumentando o tempo todo, ele está exercitando uma prática política cidadã. Como se na vida fosse possível essa estratificação. Então, essa questão da divisão por campos e por práticas, a gente também entendeu problemática. Uma outra questão problemática que nós entendemos foi a divisão por eixos. Né? Então, veja bem, o documento trouxe 5 eixos. Eu vou me adiantar, tá, gente? O eixo da apropriação do sistema de escrita alfabética ortográfica das tecnologias da escrita, que só aparece nos 3 primeiros anos. A oralidade muito vinculada à questão da escrita, da tradição oral. Né? O eixo leitura, que tem 6 dimensões aqui apresentadas no documento. O eixo escrita, que tem 4 dimensões. E o eixo análise linguística, que é muito caro, né, para nós que somos da língua portuguesa. Uma primeira problematização, então, fica aí com relação a onde está a produção de textos orais e escritos. A produção de textos orais está dentro da oralidade? Né? E aquelas produções orais que nós precisamos e temos que trabalhar sistematicamente com os estudantes da sala de aula? E a produção de textos escritos? É escrita? Então, ao encontro do que a professora Cláudia falou, né, nós tínhamos lá produção de textos orais escritos e análise linguística. Então, nós ficamos pensando, ao realizar um planejamento, né, como que a gente vai pensar? Como que eu vou contemplar todos esses eixos? E o que esses eixos estão dizendo para mim? Uma outra questão é a análise linguística, que é muito cara. Então, faltou menção aqui, é muito cara para a gente. É, para os professores de língua portuguesa, uma vez que a gente pensa que é por meio da análise linguística, da reflexão e análise linguística, que nós pensamos sobre a língua. Ou seja, no componente de língua portuguesa, eu tenho conteúdo, eu tenho objeto de ensino que é a língua. Então, eu penso sobre a língua, sobre o que eu leio, sobre o que eu escrevo, sobre o que os demais escrevem, por meio da análise e reflexão sobre a língua. E ficou algo assim, o que é essa análise linguística? Ela ficou muito solta, principalmente na questão dos objetivos. E faltou o documento, uma menção à sistematização dos conteúdos. E aí faltou para mim o que, mesmo que de forma que aparece nos parâmetros curriculares, de maneira também, não confusa, mas que faltou fundamentação, as atividades linguísticas e epilinguísticas e até as metalinguísticas, se necessário, elas desaparecem. Então, a análise linguística ficou, a gente ficou assim, como? Qual o trabalho que será? Se já, né, eu trabalho com estágio supervisionado aqui na universidade, e a gente voltando às escolas, a gente ainda vê muito a questão da gramática normativa pela gramática normativa. Né? Mas, se já, com os parâmetros curriculares, a questão da análise linguística era um nó, né, a questão da análise linguística e da reflexão sobre a língua se problematizou, ficou ainda mais problemática, tendo em vista a base, rapidamente. E aí, o excessivo número de objetivos, que acaba, realmente, é o que vem de encontro a toda a questão, a toda a estrutura do documento. É um número excessivo de objetivos, como nós mostramos lá naquele quadro. Tá? Além do... Então, os objetivos, ele chega a um detalhamento minucioso dos objetivos. E aí a gente faz a pergunta, é possível para um documento curricular de um país de uma extensão territorial e da diversidade cultural do Brasil esse excessivo número de objetivos? Aí a gente vai lá no início, né? A base foi feita para quê? Para que o estudante saia lá, vamos supor, da Bahia e venha estudar no Rio de Janeiro e ele consiga, na verdade, pelo menos ter os mesmos conteúdos, ter passado, ele não se sinta perdido. Ora, gente, num país tão diverso como o nosso, será que é possível padronizar objetivos para cada ano de maneira tão minuciosa dessa forma? Né? Uma questão que nos chamou a atenção foi, então, o tema consumo. Ele aparece recorrentemente até a temática do 7º, 8º, 9º e 1º ano. E as outras temáticas? Que o próprio documento elenca lá como temas que são transversais aos componentes da área de linguagens. Bom,
Então, falta clareza, eles se repetem, né? O detalhamento dos objetivos em grau de minúcias contribui para a possibilidade de incoerência do documento como um todo e, por consequência, provavelmente pode causar confusão ao professor. E os gêneros por ano? Então, terminando, tá, gente? Um número grande de gêneros tipos por ano, né? Que nenhuma proposta de didatização de trabalho com gêneros trabalha. Nenhuma proposta de didatização de trabalho com gêneros. A gente entende que um gênero, nós conhecemos, lemos, entendemos, produzimos sentidos por meio dos gêneros, buscamos a intertextualidade com outros gêneros. E, a partir daí, a partir desse estudo, a partir da interação desses gêneros, nós buscamos o quê? Até a possibilidade da produção desse gênero, tendo em vista, ou de outro gênero que dialogue com ele, tendo em vista um contexto de produção. E aí eu vou para a estrutura composicional do gênero que se deseja produzir. E quando eu já tenho lá gêneros elencados, de onde eu começo? Vou começar, então, da estrutura composicional do gênero? Eu começo da forma? E aí, onde fica o contexto de produção? Onde fica a produção de sentidos? E o quantitativo de gêneros que se elenca por ano, nem essa proposta, né, de se trabalhar primeiramente com a forma, que vem de encontro a toda a proposta discursiva, é possível, porque pela quantitativa, eu tenho 20 gêneros para trabalhar no quinto ano. Qual a profundidade que eu vou conseguir de trabalho com esses gêneros? Então, é algo que deixa a gente muito preocupado, nos deixa preocupado, porque como que isso vai chegar lá? Como que isso vai se colocar na escola para os professores? Eu tenho que trabalhar com esse, com 20 gêneros durante o ano, e aí? Bom, e aí a gente percebe que a artificialização dos campos de atuação das práticas, ela recai aqui nos gêneros. Porque parece que quem produziu o documento trouxe os gêneros que têm a sequência tipológica argumentativa quase que exclusivamente para as práticas investigativas e políticas cidadãs. Os gêneros que têm uma sequência tipológica mais instrucional lá para as práticas cotidianas. E o gênero que possui uma sequência tipológica mais narrativa lá para as práticas artístico-literárias. Então, se pensa assim, foram os campos de atuação, pensados os gêneros, então vamos colocar agora, vamos pegar todos os gêneros aqui, agrupá-los e tentar colocar nos campos de atuação. Como se isso fosse possível na vida, como se isso fosse possível na escola, gente. A gente sabe que os gêneros na escola surgem nos cotidianos escolares. Eles se apresentam nos cotidianos escolares para a gente. E aí eles se impõem para nosso trabalho. Tá? E aí, gente, para terminar, né, é descabido, num programa em nível nacional, elencar um número tão elevado de gêneros abrangendo diferentes esferas sociais. Então, para além dessas problematizações, nós temos outras várias. Nós poderíamos ficar aqui falando, mas o tempo não dá. E eu gostaria só de colocar uma... Aqui é só os gêneros do sexto ano, tá? Rapidamente, vou passar um pouquinho do tempo, Tânia, mas já estou terminando. Só para colocar para vocês uma coisa. A gente fica olhando, é preciso que a gente, detidamente na escola, a gente olha. Observem lá o objetivo 6 e o 7. Poemas de formas composicionais variadas. No 6 é criar e recitar. No 7 é compreender e criar. Como se criando e recitando, eu também não estaria compreendendo. Tá? E aí, no 9, é poemas de gêneros variados, como haikais, sonetos, quadras, cordel, produzir. Então, é como se eu estivesse separando e produzir e criar. Criar, então, é algo que remonta, então, a uma concepção de linguagem como expressão do pensamento? Criar, produzir, recitar. Tá? E aí, eu vou também lá no número 4, narrativas literárias, identificar elementos composicionais. Esse número 4 e lá no número 5, textos narrativos, produzir, tá? Ele aparece repetidamente no quinto ano. Tá? Observem lá no 9, né? Esse produzir aqui, no número 9, ele já apareceu, desculpem, não é isso que eu quis destacar.
ele já apareceu anteriormente lá... Deixa eu ver se é esse daí. Bom, são várias as questões que antes, né, esses poemas, lá no quinto ano, eles foram pedidos para serem produzidos. Foram pedidos para serem produzidos essas narrativas que estão aqui no quinto ano. Onde que eu estou aqui? E somente aqui, ali, no número 4. Narrativa literária, desculpa, gente. Identificar elementos composicionais. E no quinto ano foi pedido a produção dessas narrativas literárias. Bom, a produção, dentro de um contexto de produção, ela pressupõe o quê? Depois de trabalhado todo o contexto de produção, conhecer a estrutura composicional. E lá no quinto ano foi pedido para produzir, e no sexto ano está aqui conhecer a estrutura composicional. Então, gente, é assim, está muito difícil ler e entender. Esse documento, ou eu penso que vai acontecer, ou ele vai ser deixado, porque a compreensão vai ser muito difícil, ou ele vai ser seguido ali à risca, e a gente não sabe, né, porque o diálogo com ele, né, junto dele, fica difícil. E aí, para terminar, eu só queria trazer a questão do trabalho com a literatura também no ensino médio, nos tais problematizações, a questão da literatura vista como separada, né, da leitura, a questão da literatura vista ali muito atrelada às práticas artísticas literárias. Então, o que é a concepção de literatura? E a literatura portuguesa não aparece. Tá? Então, só finalizando com o Geraldi, que nos fala que o excesso de carga exigido ano a ano na proposta da base impede que professores elaborem projetos de continuidade e de profundidade no mesmo gênero. Por exemplo, as experiências tão conhecidas de produção de livros, novelas de aventura, coletânea de narrativas, coletânea de descrições de brincadeiras. Estes projetos demandam tempo na escola, mas este tempo estará ocupado pela passagem pelos inúmeros gêneros que ainda de forma mais ou menos artificial para dar conta do currículo previsto pela base. Obrigada, desculpa me estender, tá, gente? Muito boas as falas aqui presentes. Estaremos aqui com o microfone à disposição de quem quiser vir até aqui à frente para conversar, para continuar essa conversa. Eu sou Gessiane, professora aqui no departamento do DEPS, né? Departamento de Educação, Política e Sociedade, e respondo pela disciplina Ensino de História. A gente tem uma mesa agendada para esse debate no dia 1º de junho, quando a gente apresentará também umas provocações e reflexões acerca da proposta em história. Muito me toca a exposição das professoras aqui. Me preocupa muito porque a gente teve, no dia 12 de abril, nós tivemos um encontro organizado pelo Departamento de História da Universidade, um debate acerca do currículo dessa proposição dentro da licenciatura de História. E naquela ocasião havia um registro de 24 mil acessos de professores de história de todo o Brasil que, de alguma forma, apontavam problemas bastante graves em torno dessa proposição curricular comum. E 240 mil acessos no total que, de alguma forma, indicavam inclinações negativas em algumas das proposições curriculares. Então, tendo em vista que ontem houve a divulgação pública dessa segunda versão, eu realmente estou bastante ansiosa para me declinar a uma leitura mais atenta e perceber se houve uma consideração acerca desses apontamentos, porque é um documento que torna-se público, uma consulta pública, com 240 mil acessos, indicando alguma propositura de revisão, ele não pode ser desconsiderado. Né? A gente está falando de um fazer histórico, político, social e educacional. E o nosso momento no cenário nacional é gravoso, é preocupante. E aí as proposições que vocês colocaram para a gente hoje me fez lembrar muito o retorno dos estudos sociais. Né? Há um dado retrocesso de pensar o processo de ensino
na qual você teria uma assepsia de um sujeito cidadão pensante. Então, quando me diz assim, a fala da professora Cláudia Pontijo, quando ela está falando desse sujeito político cidadão que passa pela escola, que vai ler cartaz, é quase como uma disciplinarização do sujeito no mundo. Então, você está aqui num mundo que já foi pensado e estruturado antes de você, e você tem que acomodar dados dispositivos que estão impressos e, de alguma forma, no mundo que o cerca. Aí a professora Mayra também trouxe a propositura da experiência, da vivência ou desse sujeito reprodutor, né? Então, assim, eu gostaria de ouvir, e fica muito aberto a mesa para que, né, quem se sentir à vontade ou tocada para falar, mas, assim, que vocês nos possibilitassem mesmo um pouco mais dessa propositura, né? Que escola é essa que está colocada nessa base curricular nacional comum, né? Porque, veja bem, se essa escola é um espaço de criação, ela é debate, embate, recriação o tempo todo. E quando eu falo no comum, eu falo no comum para quem, para quê, né? Entender que existam elementos fundantes, isso é uma parte que já é posta por nós há muito, né? A escola cumpre um papel social importante e a gente não pode negligenciá-lo. No entanto, enquadrar um dado, uma propositura homogeneizante na qual condicionaria o fazer que retira, de certa forma, esse sujeito autoral na relação ensino-aprendizagem é muito preocupante. Então, eu estou aqui muito inclinada nas leituras que tenho feito acerca dessa propositura e também tocada por questões que foram postas à mesa. Então, muito obrigada. Bom dia a todos e todas. Bom dia à mesa pela brilhante, né, manifestação que vocês tiveram aí, a análise crítica, muito importante. Eu sou ligada, né, ao grupo de pesquisa de alfabetização e atualmente sou professora e coordeno o curso de licenciatura em educação do campo, e aproveito para divulgar, né, para os companheiros do campo que o vestibular está em aberto, tá? Divulguem seus municípios, por favor. Enfim, eu gostaria de fazer aqui um tensionamento em relação ao documento em análise, porque quem trabalha com a da história, né, é Cláudia Montijo, que trabalha, né, alfabetização na área de história, e sabemos que que essa tentativa, ela é histórica, né? De ter um documento para tentar homogeneizar as práticas. E acreditando que, tendo um documento, né, orientador único para todos, que todas as práticas serão iguais. E a gente sabe o resultado até hoje qual foi. E eu vejo também a questão da importância de analisar esse documento a uma realidade concreta de sociedade que estamos vivendo. Qual é a nossa realidade concreta hoje? A quem esse documento está servindo? Ele está promovendo realmente uma ruptura entre a questão disciplinar? Ele está realmente promovendo a emancipação dos sujeitos críticos, participativos e transformadores da sociedade que aí está? Ele vem realmente fazendo um movimento contra-hegemônico a essa sociedade inúcua, iníqua, injusta, concentradora de rendas que aí está? Então, veja bem, fazer uma análise desse documento desvinculado à nossa realidade concreta é algo bem, é um complicador, bem preocupante. E a gente percebe que a mesa, ela esteve atenta a essa questão. E uma coisa que eu queria dizer e destacar é que eu ouvi aqui nessa mesa dizendo que a educação é praxis. Ok, muito bom. Então, educação, ela é praxis. Então, se a gente vai retomando um conceito, né, marxista, quando diz que educação é praxis, ele diz que o fazer, né, o fazer e o criar, ou o fazer e o saber, estão juntos. E aí eu questiono, tudo bem, que saber é esse que nós vamos incluir para fazer uma reflexão dos conhecimentos científicos aliados a esse saber? Então, quando falamos a esse fazer, nós falamos da prática desse sujeito na vida dele, na vida cotidiana.
Que práticas são essas que estão entrando para a sala de aula? E que conteúdos essas práticas demandam? Então, eu penso que aí nós vamos ter um currículo completamente diferente do que está posto aí. Se realmente tivermos a praxis como um fio norteador do nosso trabalho. E aí, quando diz, a educação é uma prática social. Ok. Que prática social é essa desses sujeitos que estão entrando na sala de aula? E que, a partir dessas práticas, nós vamos em busca dos conhecimentos científicos para ajudar esses sujeitos a refletir. Quando Vygotsky diz, os conhecimentos científicos são muito importantes, a escola é muito importante. Por quê? Porque o aluno vai ter compreensão daquilo que ele já faz na sua vida cotidiana. Só que ele vai ter uma compreensão científica, uma compreensão aprofundada. Então, uma questão que eu gostaria de retomar à mesa, né? É, de que forma nós podemos fazer um movimento contra-hegemônico, até porque nenhum documento, né, jamais vai dar conta da síntese da realidade concreta, muito menos um documento como este. Então, que movimento é esse, né, que nós podemos fazer na educação e na formação do professor, justamente colocando a prática social como centro da questão e na perspectiva sempre emancipadora e transformadora. Então é isso, obrigada. Nós vamos completar esse primeiro quadro de perguntas com duas perguntas que recebemos aqui. É Eduardo Carlos, que faz uma indagação. Sabemos que a Base Nacional Curricular Comum é universalizante, trazendo uma tendência homogeneizadora e desconsideradora dos currículos vividos no cotidiano escolar. Assim, gostaria de saber das componentes da mesa se é possível a criação de uma base comum pronta e acabada face às inúmeras mudanças vividas na sociedade e no interior do espaço escolar. E a segunda pergunta é, com a quantidade de conteúdo proposto pela base, será que haverá tempo para as especificidades de cada escola, de cada comunidade, de cada aluno? A Tânia falou da apresentação pelo ministro, né, mercado anteontem da base, já reestruturada, e eu também tive a curiosidade de entrar no portal da base e verificar assim, o tipo de contribuição que foi considerado pelo ministério. Porque quer queira ou quer não, o que está lá, de uma certa maneira, são as contribuições que foram aceitas pelo Ministério da Educação. Então, eu dei uma olhada no caso de língua portuguesa, no caso da alfabetização, e fiquei muito impressionada, porque, assim, são alterações nos objetivos, nada muito, mesmo que tenha um número de acessos absurdo, mas nada muito, assim, significativo. É como se, teoricamente, como se os princípios que ali estivessem, de uma certa forma, todos balizados na medida em que eu vou ao objetivo e proponho a reescritura dele. Tá? Então, assim, eu não tenho, assim, quando as pessoas levantam a questão da homogeneização, eu falo, gente, tem gente achando que é Deus, né? Tão autoritário que acha que é Deus e que pode, com uma lei, uma norma, impedir que as pessoas criem e recriem as suas práticas, as suas vidas, os seus saberes, os seus dizeres, sabe? No diálogo com as outras pessoas, e isso é impossível para mim. Então, quer dizer, é uma tentativa, na realidade, eu acho que nem o Ministério da Educação quer prever isso. O que ele quer é um instrumento que o permita fazer a avaliação da educação no país, respondendo, na realidade, às exigências dos organismos internacionais que vêm exigendo isso do país desde 1981. Tá? E a gente ainda não deu conta de responder como o Estado brasileiro adequadamente aquilo que os organismos internacionais têm exigido. Exatamente porque faltava uma base. E no momento que se criam os parâmetros curriculares, eles são tão fluidos
que eles não dão conta de estabelecer objetivos precisos para serem avaliados. Tá? Então, a questão do Ministério não é homogeneizar a prática. Porque ele sabe que ele não dá conta disso, ele não é Deus. Ele não manda em mim, não manda em vocês. Né? Nós fazemos no nosso dia a dia aquilo que nós julgamos eticamente correto e adequado de fazer. Com as nossas crianças na sala de aula, com os nossos alunos aqui no curso de licenciatura, mas ele precisa ser de um instrumento capaz de lhe dar uma referência para avaliação. E me desculpe, pessoal, rebaixando a qualidade da educação no Brasil. Porque o que se coloca, mesmo que seja uma quantidade imensa de objetivos, o que se coloca como objetivos em termos da alfabetização, que é o que eu li com mais cuidado, se as crianças, eu queria que tivesse muito mais objetivos lá e que as crianças pudessem, no nosso país, aprender muito mais. Então, o que eu tenho observado é que há um rebaixamento do que se ensina, uma diminuição do que se ensina, e chamando a atenção simplesmente para a dimensão técnica, para responder os organismos internacionais com uma pseudo-elevação da qualidade. Tá? Isso, para mim, é que está posto, na realidade, muito por trás de todas essas políticas. Eu não me preocupo porque ninguém vai me enquadrar. Vão enquadrar vocês na sala de aula? Eu acho que não. Sabe? Me preocupa muito mais essa questão de que a qualidade da alfabetização no Brasil e da educação no Brasil, ela vai ser demonstrada uma elevação pela via do rebaixamento da qualidade, pela diminuição do que é ensinado, pela redução do ensino, do aprendizado ao aprendizado de técnicas. É isso que me preocupa. Tá? E eu, na minha perspectiva, eu acho que deve ser isso que deve preocupar todos nós. Porque o Ministério tem capacidade de enquadrar todos nós dessa maneira. Isso é ilusão, isso é uma utopia de uma mente autoritária. Né? Uma outra coisa, como que a escola é pensada na BNCC? Eu acho assim, que a escola... Assim, falar da escola, pensar como a escola é pensada, é pensar como os sujeitos são pensados. Porque a escola não é uma abstração, ela é, somos nós. Então, como nós somos pensados? Nós, professores, nós, as crianças que estão na escola, os adolescentes, os jovens, os adultos, né? Essas pessoas que estão nas escolas, esses sujeitos, como é que eles são pensados? Eu acho que os professores, eles são pensados sempre pelos órgãos públicos que pensam a educação no país, nos estados e no município. Os professores são sempre pensados como alguém que não tem conhecimento. Se vocês observarem isso, desde o século XIX, tem uma frase importante do Rui Barbosa, que diz o seguinte, ele diz isso no século XIX e isso permaneceu ao longo da história. Ele diz exatamente o seguinte: o grande problema da escola são os mestres e os métodos. Né? Quer dizer, todos os problemas que existem, os mestres é um problema. Sabe por que eles são um problema? Hoje, porque estão doutrinando demais. Né? Mas no passado é porque não tem conhecimento e, de uma certa forma, isso permanece. Porque é tanta formação continuada, porque sempre acha o cara, professor, aquele que não tem conhecimento, aquele que é desatualizado, aquele que está sempre um passo atrás, aquele que não sabe organizar o seu conteúdo, que é apenas um transmissor de conhecimento construído pelos outros. E como ele é um transmissor de conhecimento produzido pelos outros, tem que ter alguém que ensine a ele como fazer. Primeiro, pelos livros didáticos, que ensina direitinho, passo a passo. Segundo, agora pela Base Nacional Comum Curricular. Então, a impressão que eles têm de nós, da escola, e dos professores que habitam essa escola, é muito ruim, porque nós somos sempre, para eles, sujeitos desatualizados e sujeitos que não sabemos o que fazer, porque não temos o conhecimento. Né? Veja os ataques à universidade. A universidade não forma direito. Aliás, a universidade está ensinando o que não deveria ensinar. Está doutrinando ao invés de ensinar a técnica. Né? Então, sim, são questões que estão postas. E quem é a criança? Quem é os estudantes que estão na escola?
eu acho, para mim, eles veem esses sujeitos como sujeitos que não têm cultura, né? Como sujeitos que não têm conhecimento e que, de uma certa forma, algum conhecimento tem que chegar até ele. E é um conhecimento disciplinarizado. O Foucault fala uma coisa interessantíssima naquele livro dele, A Ordem do Discurso, sobre a disciplinarização do conhecimento. Ele fala assim, disciplinarizar significa impor limites. E quem impõe os limites do que, do como pode ser ensinado na escola? Tá? Então, essa é uma questão que deveria ser nós, professores, mas não somos nós. Porque nós ensinamos um conhecimento que está posto no próprio livro didático. Então, essas questões são questões assim. Como eles pensam a escola, é desse jeito. Pensam os professores como esses sujeitos desatualizados, mal formados. Vê que o tempo todo os problemas da educação nesse país recaem sobre os professores e sobre a formação dos professores. Tá? Então, eles veem. Então, tem que padronizar tudo, tem que dar norma, tem que dar step by step, tem que dar passo a passo, tem que, sabe, para garantir que as pessoas, para que faça direitinho. Né? Porque nós somos desatualizados e sem conhecimento. E as crianças e os adolescentes, jovens, adultos que frequentam a escola sem cultura. Tá? Então, é preciso aculturá-los com um saber disciplinarizado, que é um saber definido por alguém em função não dos sujeitos que estão na escola, em função das necessidades de avaliação e de mostrar externamente o país. Então, essas questões eu acho que a gente precisa pontuar muito bem para a gente entender a capacidade ou não, né? E eu acho que ela tem pouca capacidade de nos formatar. Como é que a gente forma um discurso contra-hegemônico, né? Isso aqui é um discurso contra-hegemônico. Se vocês vejam assim, o interesse pela base não é para as pessoas saberem chegar lá e reproduzir a base. É para problematizar a base. Nós estamos construindo os discursos. O problema é que a escuta de quem ocupa os lugares de direção é muito morosa por conta dos seus próprios objetivos. E os objetivos deles estão muito claros. Né? O objetivo não é qualificar, enfim, da maneira como nós gostaríamos, né, uma qualidade socialmente referenciada à educação nesse país. Me desculpe, mas é qualificar para mostrar os organismos internacionais. Tá? É isso que, para mim, a gente tem que levar em conta. E aí a gente está construindo o discurso contra-hegemônico. Eu acho que não vai adiantar muito. Da mesma forma, é que tentar achar que tem uma base pronta e acabada. Não vai existir nem... A base é um texto. E conforme... ela é também, além de um texto, ela é um gênero discursivo. E o gênero discursivo, ele se caracteriza pelo inacabamento. Ou seja, se coloca um ponto final num determinado texto, num determinado momento, porque naquele momento, naquele exato momento, tendo em vista as condições que limitam a produção desse texto e que potencializa a produção desse texto, é o que eu tenho a dizer sobre ele nesse momento. E isso é provisório. E no momento que eu coloco o ponto final e que está acabado, eu estou exatamente, é uma outra característica do gênero de discurso, alternando o discurso, ou seja, dando a possibilidade de o outro se posicionar em relação a esse discurso. Tá? Então, não existe nada acabado. O discurso continua. Né? O enunciado é uma corrente discursiva na nossa sociedade e ele continua, e nós vamos continuar falando sobre a base, mesmo que ela seja colocada como elemento central a ser seguido para formatar livro didático, para formatar a formação de professores, para formatar a formação inicial, né? Mas não vai formatar só, pode influir. Claro que ela tem o discurso do poder, mas pode influir, mas ela não vai formatar definitivamente. Acho que é isso que eu teria para dizer, me desculpe, mas tem coisas assim que eu acho que a gente precisa pensar o nosso discurso de uma outra maneira e pensar na força que nós temos e não recuar porque homogeneiza. Não vai acontecer isso.
Nós somos muito mais criativos, inventivos e capazes de caminhar pelas brechas existentes e criar brechas quando elas não existem. Né? Nós somos essas pessoas e não vai ter nada que nos formate, que nos obrigue a fazer de um único jeito. Ah. Gessiane faz uma pergunta bem interessante, né? Que escola se coloca a partir dessa proposta? E aí havia já do grupo de pesquisa que eu participo um estudo de alguns documentos que estão também em elaboração e me chama a atenção uma proposta de lei para mudar a LDB no que se refere aos conteúdos e à organização do ensino médio. Projeto de Lei 6840 de 2013. E entre os conteúdos transversais apresentados, né, além daqueles que a gente já conhece, como a educação ambiental, sexual, ética, cidadania, existem mais três aqui colocados, que são noções básicas do Código de Defesa do Consumidor, empreendedorismo e noções básicas da Constituição Federal. Né? A questão que se refere a direito do consumidor e empreendedorismo me parece uma orientação clara para uma sociedade consumidora. Né? Então, acho que qual é a escola que se coloca? É uma escola neoliberal. Uma escola neoliberal se coloca. Né? Por um governo que se demonstra uma tendência neoliberal há muito tempo, né? Embora seja um governo Partido dos Trabalhadores, ele já tem no campo da educação um apontamento para o neoliberalismo há muito tempo, né? E essa quantidade incrível de objetivos e conteúdos redundantes, repetitivas, na área de arte, então, parece que você tem Ctrl-C, Ctrl-V o tempo todo. Muda uma palavra aqui, outra ali. É mais uma demonstração de que encharcando essa escola de conteúdos, a gente vai deixar pouco espaço para a opinião do professor, para a colocação do professor, para uma reflexão, para uma interação desse professor com o aluno, com o contexto de vida desse aluno. Né? E é esse o objetivo, na minha concepção, tá, gente? E não acho desejável que haja um documento pronto e acabado. Não acho que a gente deva desejar isso. Porque é o que Cláudia está trazendo. O fazer, a prática de ensino, ela se dá no contexto da sala de aula. É por sujeitos que estão ali agindo. Um documento, ele pode ser determinante da nossa prática. Ou deixar de lado esse documento pode ser também um movimento contra-hegemônico em relação a essa pretensão de homogeneização, de neoliberalização e etc. Eu acho que o cotidiano da prática é que vai dizer como é que isso vai ser incorporado à nossa função de docência. Né? Sem dúvida nenhuma, o documento traz um retrocesso para a concepção de ensino, de arte, pelo menos, né, um retrocesso à década de 70 de uma prática tecnicista e voltada para o conhecimento eurocêntrico, né, de arte, o que há de espaço para o conhecimento específico no campo da arte regional ou contemporânea mesmo é muito pequeno. Então a gente vai continuar do jeito que a gente está, só que agora legitimando uma prática que já, de alguma forma, existia. Isso vai dificultar a nossa vida na formação de professores, né? E você também tem um documento que direciona essa formação. E é engraçado que a base curricular ainda está em discussão e existe a Resolução 2 de 1º de 2015, quer dizer, do ano passado, que já define novas regras para a elaboração dos currículos dos cursos de licenciatura. Interessante, né? E aqui nesse documento está destacada a necessidade de inserção nos currículos das licenciaturas dos conteúdos descritos na base curricular nacional.
Então, assim, pelo que eu observei, os analistas do campo da arte gostaram muito de toda aquela redação e é isso que a gente vai ter que colocar no nosso currículo dos cursos de licenciatura de artes visuais, que temos dois currículos diferentes lá. É uma pena, né? Mas vamos continuar tentando esse movimento contra-hegemônico nesses debates, nessa reflexão sobre a colocação da lei, o modo como ela se apresenta, né? O disfarce em interdisciplinaridade, porque realmente vai continuar sendo polivalência, né? E um discurso de democratização da construção de um documento que me parece que não seja verdadeiro. Continua me preocupando a questão da homogeneização. Porque tudo que nos é proposto, nos é cobrado depois. Então, assim, como serão os nossos exames depois? Esses exames censitários que a gente já conhece. O que eles vão nos cobrar depois com esses objetivos todos, com esses conteúdos tão amplos? O que vai ser nos cobrado depois é uma grande preocupação. Ainda que lá nas nossas práticas a gente subverta, a gente faça diferente lá como o Sertor nos propôs, que a gente faça diferente da ordem estabelecida, nos nossos exames nacionais, o que será cobrado dos nossos alunos? Então, eu sigo com essa preocupação de uma proposta homogeneizadora para a nossa educação. Acho que isso já foi bem pontuado. A gente não sabe quem produziu esse documento, então a gente não sabe quais são as intenções. Claro, a gente sabe que a intenção é propor uma educação homogeneizadora, mas eu vejo que outros grupos interpretaram de outras maneiras. Por exemplo, a ANPU fez um parecer e ela vê por trás dessa proposta a mercantilização da educação. Então, acho que a gente precisa dialogar mais para entender quais são as reais intenções desse documento, porque elas ainda são, para a gente, muito obscuras. A gente entende que existe um objetivo central, mas a gente precisa se debruçar para entender quais são os objetivos dessa política, porque, sob minha ótica, isso ainda é muito obscuro dentro do nosso campo. Bom, e para quem ela é para a gente. A gente não pode fugir disso. Essa política é para que os professores se adequem a uma proposta. É claro, concordo com a professora Cláudia, se a gente vai fazer diferente, eu acho que sim, a gente vai fazer diferente porque a gente pode e a gente tem essa capacidade de fazer diferente, mas como isso vai ser cobrado realmente, para mim, é muito preocupante. E eu também não acredito que possa existir uma base acabada, porque a gente sabe que os processos históricos educacionais são processos que se renovam o tempo inteiro. Não existe uma base ou qualquer outro documento educacional que seja acabado, que traga respostas para a gente fechadas, porque assim como a sociedade evolui, os processos educacionais, as propostas educacionais evoluem e a gente está em constante construção. Assim como também não acredito num documento que vá funcionar de maneira autoritária, que nos imponha procedimentos, metodologia, conteúdos fechados e que o Brasil inteiro acate isso, porque a gente sabe que o Brasil é plural, é múltiplo, essa é a nossa riqueza do pensar diferente. Então, isso vai trazer sempre para a gente propostas muito distintas de acordo com as regiões, e com essa riqueza plural que a gente tem. Eu penso que a professora Dulcinéia tocou numa questão muito interessante, a questão da praxis. Nós não somos práticos, nós pensamos e refletimos na nossa prática. Acho que tem que ficar muito claro. E esse é o movimento contra-hegemônico. Dialogar com esse documento, olhar para esse documento e dizer, olha, outros documentos houve anteriormente, mas documentos que estiveram na escola anteriormente. O diálogo com esse documento, como a professora Cláudia colocou, como um gênero discursivo, aberto a atitudes responsivas, vai fazer o quê? Com que nós olhemos para ele, muitas vezes olhamos para aquela listagem enorme de objetivos, falamos, nós já trabalhamos.
Nós já trabalhamos com esse quantitativo aqui. Nós já fazemos. Então, esse diálogo com o documento, na perspectiva da praxis, na perspectiva de outros documentos e dos nossos cotidianos, mas que é imprescindível. E dizer, olha, pode vir, pode ser um documento homogeneizante, que se queira homogeneizar, mas as nossas práticas, os trabalhos, os que nós fazemos, os cotidianos, vai dar conta de quaisquer avaliações que cheguem em escola. Então, o diálogo com esse documento, né, olhando para nossas práticas e olhando e dizendo, olha, nós, a educação brasileira não começa na base. Nós temos uma história, tem que ser considerada. Se não inicia aqui, também não acaba aqui. Então, penso que é imprescindível olhar para esse documento, dialogar com esse documento, né, ver e olhar para ele dizendo, olha, o que está aqui? Nós já fazemos, isso aqui já o que está sendo nos imposto, a questão da língua portuguesa, por exemplo, né, quando ele coloca ali, identificar, quando se coloca os objetivos, identificar, criar, produzir, ler de maneira separada, nós temos condições de olhar para esses objetivos e falar, olha, isso aqui, lá na prática, nós fazemos imbricados, isso que são objetivos que acontecem e devem acontecer para a produção de sentidos de forma imbricada. Então, esse movimento contra-hegemônico vai nos mostrar que sujeitos nós somos, né? Que nós não somos sujeitos que estamos aqui prontos a receber um documento, né? Nós somos sujeitos que pensamos sobre esse documento e pensamos sobre, né, os cotidianos vivenciados na escola e que estamos refletindo acerca de nossa prática o tempo inteiro. Então, eu penso que é esse movimento contra-hegemônico que a escola precisa fazer. E dizer, olha, nós vamos sim, as avaliações que vierem, os nossos estudantes vão dar conta delas. Vão dar conta delas, sim. Se nós trabalhamos, né, nessa perspectiva, que perspectiva eu quero trabalhar? De que maneira eu vou olhar para o texto? O texto como produtor de sentidos? O texto como atitude responsiva? O texto como fronteiras abertas? Texto como enunciado, então, eu penso que é esse movimento de articulação, de diálogo que nós precisamos fazer. Bom dia, cumprimento a todos à mesa. A minha pergunta é para a professora Regina Godinho. E em relação aos objetivos e a quantidade de gêneros, se é claro que toda mesa a gente já conversou sobre isso também, dessa proposição e dessa intenção de avaliação em larga escala, mas eu penso mais em relação ao segundo, ao ensino fundamental 2, né, que é do sexto ao nono ano, se essa quantidade de objetivos e essa quantidade de gêneros a serem estudados ou que os alunos têm que se apropriar deles, se isso também pode nos fazer pensar de um movimento de trazer um apostilamento, por exemplo, para as escolas, pensando que vai ter uma quantidade muito maior de gêneros a serem estudados e o próprio documento fala de uma mudança de material didático. Então, se você acredita que esse movimento também possa impulsionar uma entrada de um mercado até maior em relação aos livros didáticos que são os sistemas de apostilamento. Nós não somos seres que vamos ser homogeneizados e padronizados, né, como a Cláudia afirma, tão facilmente, né? Que bom. Que bom ouvir Regina também e as meninas dizerem assim, que possíveis, né? Onde que a gente, como que a gente respira diante de tudo que nos provoca? E no site da Amped tem um movimento, né, que a Dulce falou dos movimentos contra-hegemônicos, que nos convida a falar, né, do que a gente já tem de currículo nas escolas, falar do que nós já fazemos na escola, né? Falar disso que a Regina está aí dizendo, que diálogos que essas políticas, esses documentos fazem a gente produzir os nossos modos de ser e estar nos cotidianos das escolas.
E quem puder acessar, o título da campanha é Aqui Já Tem Currículo, já tem muita gente enviando. Eu acho que é um movimento bastante importante, além desses que a gente vem realizando, né? Que é conversar, não só na universidade, mas também nas secretarias de educação, nas escolas, nos cotidianos. E de escolas tão diferentes que a gente encontra nesse país. No ano passado, num projeto que a professora Vilmara fez com os alunos para discutir currículos, né? A gente convidou as secretarias municipais da Serra, Vitória, Cariacica, Viana, para vir apresentar os seus currículos. Foi um movimento muito bacana no final do ano passado, né, Vilmara? Está aqui para me ajudar a contar a história. E uma coisa me chamou a atenção, e é isso que eu gostaria de colocar para vocês pensarem. Muitas das secretarias nos apresentaram como propostas curriculares o PNAIC, né? O PNAIC. E que muito do que eles vêm estudando e trabalhando na formação de professores seria a partir do PNAIC. E aí, isso que me chama atenção, assim, é verdade que não nos aprisiona as propostas prescritas, né? Que um currículo praticado, vivido, ele existe nos cotidianos para além desses prescritos. A gente sabe que currículo é muito mais do que lista de conteúdos, a gente sabe disso. Mas de que modo, e aí a Renata ajuda também a pensar, que junto disso, esse mínimo que eles dizem que tem que ser complementado acaba virando o máximo, né? Ou não. Ou nem isso se usa, outras coisas estão usando. Mas, e não foi à toa que foi isso que eu fui estudar a partir de Sertor, né? Que usos que nós estamos, de fato, fazendo? De que artefatos culturais, né? Que estão atravessando as escolas para inventar os cotidianos e as propostas curriculares nas escolas. Quando a professora Cláudia ela fala da proposta, né, de termos como ministro da Educação uma pessoa do Instituto Natura, não, do Instituto Ayrton Senna, né, e aí eu lembrei que, e é importante destacar isso, que existe um grupo de empresas, né, que se denomina como Movimento pela Base, que eles têm um site, eles têm página no Facebook e tudo mais, e que eles vêm apostando nessa base, né? E nesse grupo fazem parte empresas como o Instituto Ayrton Senna, como o Instituto Natura, como o Sempec, como a Fundação Lema, que são mega empresas que atuam na produção de material didático, na produção de avaliação em larga escala. Então, eu também fico preocupada quando a gente fala da questão da homogeneização, né? Não que nossas práticas são homogeneizadas, mas é um documento que se pretende, né, homogeneizante. Então, eu aposto, né, até mesmo por conta também dos movimentos que a gente vem problematizando no grupo de pesquisa, né, que eu faço parte, a Tânia, a Sandra, a Priscila, a gente aposta nessas invenções, né, dos cotidianos escolares, mas a invenção não é uma aposta da base, né? Eu acho que a Ana Paula Rosmeister vinha falando isso, né, no dia do debate sobre educação infantil. O professor Ferraço também, eu acho que ele colocou um pouco quando, né, se colocou, não estava na mesa, mas fez uma questão para a mesa. Então, assim, eu acho importante a gente destacar a força dessas empresas, né, nesse contexto de discussão, de problematização sobre a base. E porque eu lembro que eu participei, né, pela Serra da escolha do livro didático, né, e tem algumas pessoas aqui que podem também falar sobre isso, e a gente chegava no centro de formação, nos dias de discussão sobre os livros, e as editoras elas já estavam na porta do centro de formação dizendo: o nosso livro está de acordo com o PNAIC,
o nosso livro está de acordo com a Ana e distribuindo kits e mais kits de simulados da prova Ana, de simulados da prova Brasil, de simulados do, né, enfim, dessas, de todas essas avaliações larga escala. Então, assim, mesmo que nossas práticas sejam inventivas, sim, eu também aposto nisso, mas também tem essa preocupação, principalmente quando a gente pensa em relação a essas grandes empresas, né, que se denominam movimento pela base e se intitulam como as pessoas que estão pensando neste momento a base. E que muitas vezes nem são professores, nem, aí até perguntam, ah, mas só professor que pode pensar a educação? Mas, assim, quando a gente pensa na questão das empresas, né, das grandes empresas, se colocando, né, como tão, como é que eu posso dizer, colocando a base como tão importante, né, porque a gente vê eles produzindo material didático, produzindo avaliação em larga escala, então percebemos que a intenção não é apenas melhorar a educação, né, ou avançar, como o Renato Giannini coloca na introdução. Então a gente vê que, como a, acho que a Dulcineia colocou, outras coisas também estão por trás. Então, sobre a polêmica de, a partir do quarto ano do ensino fundamental, não contemplar explicitamente objetivos de aprendizagem que se referem mais diretamente à análise linguística e à apropriação do sistema de escrita. Foi grande a surpresa dos professores do quarto e quinto ano ao constatarem tal ausência, visto que muitos alunos destas turmas precisam da sistematização desses conhecimentos para que a leitura e a produção escrita ganhem maior sentido. O que se faz urgente refletir com esses professores? Duvido da homogeneização. Isso aí é uma coisa que eu não tenho certeza. Também, Suzane, não deixe de pensar que existe todo um movimento interessado nesse processo para continuar, não é nem para começar, não, para continuar vendendo material didático para as escolas, porque, na verdade, isso já acontece, isso não é algo que é novo e por conta da base, né? Na verdade, a base, ela vai só reforçar tudo isso. Então, assim, agora, uma coisa interessante, que, por exemplo, apesar de nós termos lá a divisão em áreas de conhecimento, se os componentes curriculares de cada área de conhecimento, no fundo, no fundo, e seguindo a lógica das avaliações internacionais, o que interessa é língua portuguesa, matemática e ciências. E mesmo assim, língua portuguesa reduzida à leitura. Então, assim, não, essa questão da homogeneização, ela pode se fazer de forma mais, pode ser apresentada, e aí se pensa a avaliação e a cobrança, em se tratando desses componentes. Porque os demais componentes não são avaliados e não serão avaliados, seguindo a própria lógica do PISA, por exemplo, que é um programa de avaliação internacional cujo foco da avaliação é esse. Então, tem muito espaço para não homogeneização nas outros componentes curriculares ou disciplinas. Então, tem que pensar assim, que cobra? O foco é matemática, língua portuguesa, ciências, e mesmo assim com foco na leitura, tá? Porque é o que as avaliações internacionais têm cobrado e é o que os nossos sistemas de avaliação têm seguido. Veja que nos nossos sistemas a gente não tem conseguido avaliar ainda nem sequer ciências, né? Quem tem feito isso são as avaliações internacionais. Então, assim, eu não tenho... E com relação à cobrança, eu tenho dito isso há algum tempo e tenho tentado pensar se, dialogando com as pessoas, se eu posso pensar um pouco diferente disso, mas não tenho conseguido, porque também, assim, o que é cobrado na avaliação é o mínimo, do mínimo. É isso que eu estou... que me preocupa profundamente é a dimensão técnica dos processos, tá? E aí, tem que dar conta, se for cobrado, não me preocupa a cobrança, porque se a escola não conseguir fazer isso que eles estão pedindo, a gente precisa discutir e repensar a própria escola também, tá? Porque, assim, é a dimensão técnica dos processos.
é o mínimo que qualquer escola pode ensinar. No caso da alfabetização, são os rudimentos da leitura e da escrita. Então, isso tem essa questão que eu acho que precisa ser pensada. Com relação ao PNAE, que é o Programa de Alfabetização, na verdade, é o Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa, ele foi lançado em 2013. Muitas pessoas que estão aqui participam de alguma maneira e são agentes do Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa. O pacto, ele tem um objetivo, né, central, dentre outros, mas ele tem um objetivo central, que é garantir a alfabetização das crianças até os 8 anos de idade. O que já é uma questão que se coloca para todos nós, porque todas as crianças serão alfabetizadas, né, e você considerando a diversidade de crianças que nós temos na própria escola. No Espírito Santo, né, e as pessoas que estão aqui sabem disso, apesar de desde o Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa, assim como o Proletramento, assim como uma série de outros programas que nós temos do Ministério da Educação, a gente tentou fazer uma releitura desse material. Ou seja, nós não trabalhamos, pelo menos no âmbito da universidade, na formação dos professores orientadores de estudo, seguindo passo a passo aquilo que foi colocado pelo MEC. Mesmo porque a concepção de linguagem, a concepção de alfabetização, a concepção de ensino, a concepção da relação ensino-aprendizagem, posta nos documentos ou nos cadernos do Pacto Nacional na Idade Certa, elas não coincidem, né, com as concepções que nós aqui, que estamos lidando com esse documento, temos. E nós problematizamos isso o tempo todo nas formações. Tá? Essa questão, essa busca da formatação, essa busca de que existem outras dimensões do processo de alfabetização pensados para além daqueles que estão colocados no material. Eu até, ontem eu brincava numa palestra que eu fiz à noite, eu fui ameaçada uma vez, porque as pessoas, uma pessoa me disse, olha, eu vou denunciar você no MEC, porque você está subvertendo o material do MEC. Tá? Então, assim, chegou para mim, botou o dedo no meu nariz e falou com autoridade comigo. O que vocês do Depares estão entendendo? Que vocês podem simplesmente subverter o material. E nós tentamos fazer isso, tá? A partir de uma concepção, dessa concepção que a gente trabalha com ela. Só que tem um discurso de autoridade que é muito forte, que é o discurso do MEC. Eu falei isso ontem também. O discurso do Nepales é um discurso de autoridade, o discurso da Cláudia Gontijo é um discurso de autoridade, mas que não chega nem perto do discurso de autoridade do MEC e da força que ele tem. Tá? Porque a força dele se faz por todos os caminhos. Nós temos um trabalho com os professores orientadores que é curtinho, e o professor é bombardeado o tempo todo na escola pelo livro didático que canta na mesma melodia, pelos materiais em vídeo que cantam a mesma melodia, e nós cantamos desafinadamente. Só que muitas vezes a nossa voz, que é uma voz dissonante, ela desaparece num coro de vozes que o MEC vai articulando. Mas isso não faz com que a gente desista, tá? Então é interessante colocar isso, porque isso não faz com que a gente desista. Nós estamos polifonicamente colocando as nossas vozes nesse processo e são vozes dissonantes, tá? E aí sim, chega lá na escola os direitos de aprendizagem, apesar da gente problematizar aqui. Porque o MEC fez com que os materiais chegassem na escola, poucos materiais chegam na escola. E esse é um material para muitas escolas, para iniciar a pensar os processos de produção dos seus próprios currículos lá. Né? Quer dizer, a gente viu muitos movimentos também, e para mim esses são movimentos contra-hegemônicos, de tentativa de, a partir dos direitos de aprendizagem previstos no material do pacto, construírem os seus próprios currículos a partir das suas próprias realidades.
Tá? Então, a gente viu muito esse movimento e viu um movimento que é um movimento de adoção. Então, passa a ser esse o movimento. E aí, para mim, tem a ver com essa voz, com esse discurso de autoridade e legitimada por autoridades acadêmicas nacionais. Ainda tem esse detalhe, porque nenhum daquele material foi escrito por mim, por exemplo, né? Foi escrito por outras autoridades acadêmicas que legitimam aquilo ali e o professor fica nesse jogo, tá? E o professor na escola fica nessa situação. Então, assim, é uma questão para mim, assim, eu tenho muita, assim, pelo menos o Nepales, ele tem muita clareza da nossa ação em relação ao PNAE. E temos muita clareza também do nosso lugar e muitas vezes da nossa insignificância diante desses processos todos. Então, nós somos muito humildes diante de tudo isso e sabemos que não podemos mudar o mundo e as coisas e nem a escola, mas que a gente pode, de alguma maneira, intervir. Nós fomos procurados, professores de trabalho com a licenciatura em arte, por uma secretaria específica que buscava um curso de formação e uma revisão no material no curricular dessa secretaria com base no que se colocava na base curricular. Quer dizer, isso foi em, sei lá, julho do ano passado. Né? Então, antes mesmo dessa discussão da base ser colocada, uma secretaria já nos procurou com a tarefa, nos propondo uma tarefa de formação de professores com base na base curricular e na revisão de um material que eles já têm para adaptação à base curricular. Então, nós temos, não, espera aí, vamos primeiro analisar esse documento que não está pronto e ainda está em consulta. Vamos fazer uma análise crítica disso. Então, para depois a gente, né, de instituído, né, o documento de... colocado a versão final do documento, a gente aí pensar na formação e tal. Mas aí, nesse momento, a gente percebe que as pessoas recuam. Então, a gente que está também na universidade se sente muito isolado de tudo isso, né? Muito sozinho. Muitas vezes, até nas turmas com os nossos alunos, a gente se sente muito sozinho. Você chama para uma discussão, você quer levantar um debate, você convida pessoas de fora. Né? Nós convidamos os representantes da FAEB, que é a Federação de Arte Educadores do Brasil, que tem representantes no Espírito Santo, para um debate acerca da base curricular. Promovemos um debate, abrimos um espaço grande, quer dizer, esperávamos muitas pessoas para conversar sobre isso, e aí você se frustra diante do público que aparece. E muitas vezes o acadêmico ele não percebe a importância da participação dele nesse momento de formação. Ele está ali buscando um certificado. Então, às vezes, a gente promove essas coisas e a gente dá o certificado. Não, dá o certificado. Porque aí, pelo menos, ele vem para conversar sobre. Né? A gente se sente muito isolado nesse grande emaranhado de discursos. Né? E a Cláudia tem toda a razão quando diz que da nossa insignificância, e a gente pode perceber isso na elaboração do documento, quanto nós somos insignificantes, a nossa opinião não está aqui, certamente não está aqui. Não sei se estará, vamos aguardar a leitura dessa segunda versão, né? Mas não é isso que vai nos desanimar, né? porque a nossa função aqui é uma função de formação de professores. E professor não é reprodutor de conhecimento. Professor é produtor de conhecimento. E esse conhecimento se produz na relação com o outro, na relação com o aluno, na relação com o colega, na relação com a comunidade, é na relação com o conteúdo. Eu tenho uma formação em História da Educação e eu vejo, por muitos momentos, a gente olhou para a documentação que nos propôs um sistema educacional de maneira muito ingênua. E eu acho que no atual momento político, no momento político que a gente está vivendo, em que a democracia nos tem sido cerceada por muitas vias, eu acho que um documento desse porte, que estabelece para a gente procedimentos, conteúdos, objetivos, pensando num contexto nacional e que, de certa forma, traz uma proposta de normatizar as nossas práticas, ainda que tenha ficado claro
nesta mesa aqui, nós podemos fazer diferente, eu acho que a gente precisa realmente se preocupar e olhar com cautela quais são as finalidades desse documento. Porque eu acho que existem finalidades políticas que precisam ser analisadas e isso está muito obscuro. Sob minha ótica, não é só homogeneização, eu acho que existe também uma proposta de silenciamento. Ainda que a gente consiga subverter isso de maneira brilhante, eu acho que existe uma proposta de silenciamento das nossas práticas e dos nossos discursos e acho que vem a calhar com o momento político que a gente está vivendo e só se fortalece com o momento político que a gente está vivendo. Então, eu fico muito cautelosa, até porque, como a professora Cláudia falou, existe legitimação de autoridades da nossa área. E a professora também falou que existe uma adesão muito grande dos professores de arte em legitimar esse documento. Eu sigo preocupada e com um olhar atento e preocupada também que os nossos pares tenham esse olhar atento para esse documento. A escola, né, a secretaria, precisam do diálogo com esse documento. E dialogar com, né, é preciso saber de onde eu estou. Eu vou dialogar a partir do quê? Então, eu preciso de concepções para dialogar com esse documento. Concepções de mundo, concepções de sociedade, concepções de sujeito, concepções de escola, no caso da língua portuguesa, no caso da área de linguagens, concepção de linguagem para olhar para esse documento. Então, a escola necessita dialogar. Esse movimento contra-hegemônico vai se dar lá na escola no diálogo com esse documento. O diálogo crítico. Como a professora Mayra falou, nós não somos reprodutores, nós somos produtores de conhecimento com os sujeitos, né, que permeiam a escola. E com relação, Bárbara, o que você colocou, a gente viu que os livros didáticos pós-PCNs tiveram uma mudança grande. A olhos vistos, tendo em vista o quê? A concepção que estava ali. Então, a concepção de texto, trazendo o texto como, né, a textualidade, o texto como o trabalho com textos, como o ponto de partida, vamos dizer, de chegada, ou o trabalho com o texto, fez com que os livros didáticos mudassem. Porque o próprio edital, ele já formata o livro didático. Então, tendo em vista um documento, esse mesmo edital ele já formata o livro didático. E nós temos o maior programa de livro didático da América Latina. O PNLD é o maior programa de livro didático da América Latina. Há editoras que fecham suas portas no mês de junho e ficam só por conta dos livros didáticos. Então, é muita coisa que se produz. E o que a gente viu? Por que eu iniciei com o diálogo com esse documento? Porque é necessário. O diálogo com esse documento vai nos dar também a possibilidade do diálogo com esses materiais didáticos provenientes desse documento. Então, se nós formos olhar os livros didáticos pós-PCNs, nós vamos abrir e vamos falar assim, puxa, mas está recheado de gêneros. Cheio de gêneros. Do poema aos fragmentos às crônicas, aos fragmentos de contos. Puxa vida, mas qual o trabalho que esse livro... Por quê? Porque o edital está pedindo agora que o texto paute o trabalho com a língua portuguesa, no caso, que o texto paute. Mas se eu for ver o trabalho que é feito com esse gênero, eu já vejo que ele é muito superficial. Ou seja, não tem a produção de sentidos. O que pode acontecer, então, tendo em vista a base... eu pegar, por exemplo, os 29 textos, gêneros e tipos que estão lá previstos no sexto ano e enfiar no livro didático. E trabalhar, obviamente, de uma maneira superficial, porque eu não tenho como trabalhar com 29 textos de maneira aprofundada. Não tenho como. E aí, sim, na época lá, Suzane, da escolha do livro didático, né, aos representantes das editoras vão falar assim, olha, esse material aqui, ele está de acordo com a base. Né? Escolha porque está de acordo com a base. E ele, muitas vezes, vai chegar na escola. O que é preciso? Qual o olhar que eu vou ter?
aí vai ser um apostilamento de vários gêneros? Que trabalho eu vou ter? O mesmo trabalho superficial que a base me manda ter, que a base me faz olhar? Então, eu penso que o diálogo com esse documento, tendo em vista uma perspectiva, né, tendo em vista concepções, tá, de trabalho com esse texto, é que vai no sentido desse movimento. Não há como não dialogar com a base e com o que vem, com o que decorre dela. Provavelmente, aí, os materiais didáticos. Né? E assim, na praxis, nós, professores, juntamente com os estudantes, com a comunidade, né, com as secretarias, de olhar para esse documento e dizer, olha, está aqui, os materiais didáticos estão aqui, qual o nosso trabalho? Com a nossa concepção de mundo, de escola, de sujeito, de texto, de gênero discursivo. E qual é o trabalho que eu vou fazer, então? Muito obrigada pelo presente de vocês. Obrigada pela a comissão, que tem feito um trabalho maravilhoso. Esse é o papel do Centro de Educação, de discutir as políticas, tematizá-las. Né? O Centro de Educação mantém, pela via dos programas que ele tem desenvolvido, não só o Pacto Nacional pela Idade Certa, mas o Pacto Nacional pelo Ensino Médio, a Escola de Gestores, tem mantido um diálogo muito forte com os municípios. E esse diálogo se manifesta nesses momentos em que a gente divulga as nossas atividades, as nossas ações, e a gente consegue sempre encher esse auditório para fazer uma conversa, para poder tematizar uma questão. Hoje, ouvindo Mayra, ouvindo Regina, ouvindo Renata, obrigada por me dar a oportunidade de ouvir vocês. Foi muito bom, né? Acho que a gente dialoga bastante em muitos pontos, né? Foi muito bom. Então, muito obrigada. E obrigada por oportunizar que a alfabetização fale aqui, né? Porque poderia ter sido só em língua portuguesa. Tá bom? Obrigada.